Churrascaria e Choperia do Xandão, servindo o melhor cardápio da cidade, com 20 variedades de pratos à sua escolha, acompanhado com 8 tipos de carnes. E você se serve à vontade. Churrascaria e Choperia do Xandão, o chope mais gelado. A mesma qualidade de pratos e atendimento em 2 endereços. Zulamit Bittencourt 130, em frente à ABB, e na BR-356, em frente à Unig, onde funcionou o restaurante do Cocada. Churrascaria e Choperia do Xandão. Reúna a família e sejam bem-vindos. Olá, torcedor! Agradecendo o seu carinho! Agora há pouco temos início à jornada, mas na hora do início da jornada, nós tivemos aqui um pique de energia, né? E estamos de volta. Galera, está chegando por aqui, mandando um abraço todo especial para você, agradecendo a sua companhia, as equipes já ali no campo de jogo. E nós vamos ver a bola rolar para Retiro e Somarrentos. Primeira semifinal da Liga 2024. Logo depois a bola rola também. E nós vamos ver todas as emoções de São Mateus e Peñarol. E aí, amigão, é para poder esperar aí um dos grandes, se não um dos maiores confrontos, né, esperados nessa nossa liga. Galera ligada com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia. É, hoje eu te falo para você que a coisa tá complicada, hein? Hã? Não sei você aí, amigão, mas aqui tá tudo complicado hoje. Já tivemos agora há pouco um pique de energia. Agora sim, eu acho que está moralizado. Vamos no pique, as equipes já ali no campo de jogo. Vamos ver a bola rolar. Vamos conhecer o primeiro finalista desta temporada 2024. As equipes já ali no campo de jogo. E você está ali com a gente? Obrigado aí pelo seu carinho. Deixa eu dar uma chegadinha aqui embaixo rapidinho, né? Enquanto a rapaziada tá ali, chegar aqui no pique. Se contar, ninguém acredita. Ninguém acredita, né? Chegar aqui no Mirole. Ô, Mirole. Chegar aqui no Mirole rapidinho. Ô, Nick, vira pra gente aqui rapidinho a câmera. Chegar aqui no Mirole. Chegar aqui também, o canal. Chegar aqui no Mirole rapidinho. Isso. Quiser dar um... Tá legal? Tranquilo? Decisão, valendo vaga. Queria que você falasse da decisão e da importância, né, desse evento organizado pelo Diogo Canal. Bom dia, Mirole. Bom dia. Queria agradecer o canal pela iniciativa do campeonato. É um campeonato muito difícil, né, Albinho, de organizar, de levar essa galera aí no peito igual ele leva. E sobre a final, cara, os dois times muito qualificados. Nosso time está invicto, o time dos moleques também, muita vontade. Eu creio que vai dar um belo jogo e quem está assistindo vai assistir uma bela partida aí. Boa sorte. Boa sorte, obrigado. Tá aí, Mirole, conversando com a gente. Chegar aqui no Diogo Canal. Chega rapidinho enquanto... Felipe tá vindo ali? Chegar aqui no canal. Falei agora há pouco do Mirole, né? Sobre a importância desse evento. Queria que você falasse um pouquinho. Mais uma final. Você que é um das grandes lideranças da nossa juventude, mostrando aí a importância desse esporte como arma poderosa nos dias de hoje, canal. Bom dia. Bom dia, Benquini. Como você disse, o esporte ele tem um significado muito importante na vida do ser humano. Porque o esporte ele tem o poder de unir pessoas onde a gente achava que era impossível. E hoje a gente está aqui numa semifinal com 4 grandes equipes que fez digno de estar na final e a gente torce que tenha um bom futebol nesses dois jogos e que passe o melhor. E vem outros projetos por aí, né? Com certeza. A gente tem
grandes ambições aqui com a Liga da Amizade. A Liga da Amizade não vai ficar só no futebol. A gente pretende abranger outras áreas e, se Deus quiser, coisas boas vêm por aí. Parabéns. Obrigado, Bianchini. Chegar aqui rapidinho no Ita, tirando aqui uma foto. Dá uma olhada pra gente na imagem da tela ali, vê se tá tranquilo, tá show? Beleza? Porque o meu sinal aqui hoje tá bravo, cara. Não sei o que tá acontecendo com a minha internet hoje, né? Hoje, chegar aqui no Felipe, vira pra câmera ali, Felipe. Como é que tá o coração, infelizmente, de fora dessa semifinal? Você que é peça importante desse time. É, coração tá batendo mais... Bom dia. Né? Bom dia, coração tá batendo mais forte, né? Infelizmente, fiz uma falta boa, tô fora da semifinal aqui. Mas os moleques estão confiantes, se Deus quiser, vão fazer um bom jogo e para mim poder sair na final e ajudar a equipe. Mas como é que tá o coração? Rapaz, o coração tá machucado, felizmente fora. O coração tá machucado, felizmente fora. Fiz uma falta boba, mas é isso. Agora é deixar passar para lá e focar no jogo de hoje aqui. Obrigado pela atenção. Nada. Aí, falando aqui com o Felipe, até o papo Felipe que tá fora, né? Ficou fora, acabou levando o cartão amarelo. E aí, amigão? É, esperar para ver o coração, como é que tá o coração, né? Num jogo como esse. Vamos ver a bola rolar, né, galera? Tá ali no campo de jogo. E nós vamos para essa decisão, valendo vaga na grande final do próximo domingo. Agradecendo a sua companhia. Rapaziada, batendo aí aquele papo com a gente. Conversamos aí agora com o Diogo Canal, também com o Felipe. Quando o árbitro aponta, bola rolando. Vamos para os primeiros 30 minutos de jogo. É, espera para ver aí a giripoca piar. Nesse que é, na minha opinião, um dos grandes eventos na atualidade. Ali em campo, aí trabalhando a bola, a equipe do São Marrentos. Time em campo com Leonardo, Edilton, Alan, José Newton, Zé Antônio, Valdinei, Jonathan, Thiago, Leonardo Alves e Matheus, Gabriel Souza, Rafael Melo, Marcelo Miranda, Paulo, Vitor, André Matos, Douglas José, Diego, José Antônio, Kaique Teixeira, Alan Teixeira, Zé Antônio, Anderson dos Santos e Moisés. Vem trabalhando o retiro. Está chegando a batida, agora foi pela linha, retiro, tem Sávio. Leandro é o número 1, Sávio Souza, número 4. O 10 hoje é Rian. 4, Lucas Neves. Lucas Torres tem a número 11, Thiago Raimundo, número 5. 19 é o Luiz Felipe. Gabriel Barbosa, número 2, João Vitor, 18. 7 é David Fernandes. Vivaldi, número 9, 17 é Jefferson. Carlos Eduardo, 19, 15 é Miguel e 13, Wellington. Arthur tem a número 8, Wellington Silva, número 13. Esse o time do retiro. Rian bota a bola ali para o David. Consegue colocar o passe, bota a bola ali com categoria, tenta girar aqui do outro lado. Foi para o chão, o árbitro paralisa e marca a primeira falta do jogo. Hoje o Rian, camisa número 10, é quem está com a bola e com a camisa 10 da equipe do retiro. Coloca de novo a bola em jogo. Cruzamento na área. Chega ali o José Newton. Faz o desarme. Sai jogando a bola aqui pelo lado direito. A galera ligada com a gente, agradecendo o seu carinho. Obrigado pela sua companhia. Daqui a pouquinho a giripoca vai piar, amigão. São Mateus. É, parceiro. Ninguém mais, ninguém menos do que São Mateus e Penharol. E você, está nos assistindo de onde? Coloque aí o seu alô, diga de onde você está nos assistindo. Eu agradeço a sua companhia. A bola vai ser colocada aqui pelo lado. Está jogando a bola ali o José Newton. Puxa a bola de perna direita, levanta por cima da marcação. Deixa a bola lá pro Luva de Pedreiro. Andrinho está ali do lado dele, Andinho. Bate direto pro gol ali o Andinho. É uma arma perigosa, poderosa. O chute de média e longa distância ali do camisa número 20. Tá dando a bola lá pela linha. O juiz está marcando lá o escanteio. Aí botaram a bola na área. 0 a 0, semifinal.
valendo vaga na grande final do próximo domingo, dia 21. Bola na área. Ali o cruzamento, a bola sobrou. Andinho, bota no chão. Olhou para dentro da grande área, ele é perigoso. Aí tentar cruzamento, inverteu, sobrou do outro lado, batido, goleirão, de novo sobrou, vai sair primeiro, não, saiu o árbitro, marca a falta. Uma paulada ali do Marcelo Miranda, o goleirão de primeira ali, o Sávio fez a defesa e quase ia fazendo o primeiro. Passou muito perto do primeiro gol. Ali da equipe do São Marrento. Daqui a pouco tem Penharol e São Mateus. É outro jogaço, amigo, esperado nessa temporada. A galera já sabia que se as duas equipes fossem avançando de fase, iriam se pegar antes da grande final, pelo regulamento do campeonato. Jefinho levanta a bola dentro da grande área. Olha o garotão da camisa, número 13, Wellington Gomes. Não foi na bola, ficou tranquila lá para o goleirão. Cobraram o tiro de meta. No oferecimento de Gil do Gás, ligue 99982-2929. Gil do Gás. José Nilton. Bota a bola lá para o Rafael Luva de Pedreiro. Trabalhar a bola do outro lado. Galera ligada com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia. Tá com a gente, tá na melhor companhia. Vem de novo, José Nilton. Perna canhota, bota a bola no campo de ataque. Tentará o Miroli, ajeita no peito. Chegaria o David. Tá jogando a bola pelo lado esquerdo. Tentou o Luva de Pedreiro, Jefinho, corta. Alan, costa ali. Opa, chegou o Rian. Chegou o Rian. Marcou arremesso lateral. Já começou o Alan falando no escutador de novela ali do juizão, meu. Bora lá pela linha, juizão tá marcando arremesso lateral. É semifinal, é campeonato da Liga 2024. Vai botar de novo a bola em jogo. Alan, passaria o Rian. Olha, firme ali para o Alan, tem aquela marcação. Andinho, calcanhar de novo. Alan, outra vez. Puxa a bola, olhou para dentro da grande área. Você ligado com a gente. De onde você está nos assistindo? Coloque aí nos comentários. Jefferson, cabeçada ali do Jefferson. É um tapa ali, amigão. Quase. José Nilton, jogo bem equilibrado nesse início de primeiro tempo. O árbitro vai parar o jogo, tá caído lá o José Nilton. No oferecimento de sortegol.com, acesse o maior site de apostas esportivas do Brasil. Quanto mais você palpitar, mais chances você tem de ganhar. Sortegol.com, os maiores sites. É sortegol.com, é hora de você palpitar e ganhar. Sortegol.com, acesse. Ela foi colocada lá pela linha, está marcando ali o juizão. Aí botada a bola de novo lá na cobrança. Agradecendo o seu carinho, obrigado pela sua companhia. Está na tela, está com a gente. Daqui a pouquinho tem Penharol. É, meu irmão, vai pintar em campo Penharol e São Mateus. O Retiro hoje desfalcado, perdeu o Felipe. Gabriel expulso no mata-mata semana passada, quando o time eliminou o Patrocinense. E é realmente o cara, na minha opinião, responsável, né? Ele não só arma muito bem as jogadas, como chega lá para finalizar. É uma dor de cabeça mais para qualquer defensor. Hoje fora desfalque, mas segundo ele, disse agora há pouco para a gente, e os demais companheiros estão ligados. Vem Alan, faz o corte. Prepararia batido o Alan no meio do caminho. O árbitro está paralisando ali o jogo. Vai paralisar o jogo. A bola bateu ali no árbitro. Ele tem que dar
Tem que devolver a bola. Aí, faz o passe de novo, bola direito. Josenil está recuperado. Bota a bola lá para o Luva de Pedreiro. Rafael, passe errado. Mesmo assim, o rebote sobra para o Josenilton. O Sol Marrento respeitando o retiro. Sabe que o time é perigoso. Mesmo com desfalque, rapaziada, é perigosíssima. Em o Luva de Pedreiro, bom passe na tabelinha, Jonathan. Gira a bola pelo lado esquerdo, puxou, quem sabe a chance, bateu cruzado dentro da grande área, passa por todo mundo, passa também pelo Jefferson. E vai à linha de fundo, apenas tiro de meta, 0-0. Nesse primeiro tempo, 8 minutos, etapa inicial de jogo. Bota para viajar, chegaria a cabeçada. Josenilton. Mas o passe aqui para o Alan. Correu demais a bola, céu pela linha. Juizão está confirmando a saída da bola. E arremesso lateral para o retiro cobrado aqui do outro lado. Bota de novo, está valendo. Olha aqui pelo lado, vai tentar botar essa bola lá dentro da grande área. Aperta, tem dois ali na marcação. Olhou lá para dentro, daria sempre perigoso. Ali fez a proteção. Cruzamento. Houve o desvio lá. O Joãozão está marcando lá o escanteio, está volando. Eu vou ser sincero, o juiz está com pouca energia, né? Tá, parece que está meio desligado do jogo, o juizão. Ele demora muito para poder marcar. Falta energia, né? O juiz tem que mostrar para os jogadores. Ele demora a levantar o braço. Olha a bola, sobrou lá dentro. Leo! Que milagre ali do goleirão! Buscou essa bola, ela estava no fundo da rede. O Léo foi lá e conseguiu salvar e botar essa bola para ali. Escanteio. Vai meter essa bola lá no fundo. Ali toma distância. Vai para o escanteio. Puxa a bola ali de perna direita, autorizou, bateu fechadinho. Olha lá para dentro da grande área, vai chapar essa bola. Bola viaja. Chega ali o Jefferson, bota a bola no chão, limpa ali para cima na marcação do Andinho. Acaba botando a bola pela linha, corta errado ali o Jefferson, cede o arremesso lateral. Alan. José Nilton. O jogo começou morno, amigo. Vem ali o Luva de Pedreiro, bota a bola nas costas da zaga, passou. Ali a cabeçada do Mirrolli. Não estou vendo lá no banco de reservas o Valdinei. Não, acho que está ali, está lá o Valdinei. Acho que sim, né? Não está não. Acho que o Valdinei hoje é desfalque nesse jogo. Alan, bota a bola para frente. Está lá o Casimiro. O Iago também está por ali. Mas a rapaziada, realmente, por enquanto, está lá o Edilton no banco de reservas. Aí mexeu lá o esqueleto. Que cobrou lá o arremesso. Dentro da área e manda voltar. Bota a bola de novo. Vem o Rafael Luva de Pedreiro. 0-0 o primeiro tempo. Coloca a bola ali na próxima linha divisória. Jonathan, valendo vaga para uma semifinal de campeonato. Ou as equipes estão se respeitando muito, ou o jogo começou muito morno. Está valendo vaga na grande final, amigão. Vem ali, Andinho. Vem botando para frente. Vem carregando. Bom carrinho, tira a bola. Vem no desarme ali o Davi. É o David. Bota a bola na velocidade. Vai tentar, chegou lá o Alan. Dá de carrinho na bola. E coloca essa bola pela linha de fundo. Cede ali o arremesso lateral. Está na bola ali o Wellington, camisa número 13. Ali. Aí do passe de novo o Wellington. Linha de fundo. Chega na marcação. Acabou sendo desarmado. Fez a falta ali o camisa número 16. O árbitro paralisou. E está marcando. Vem carregando a bola de novo, fez a proteção, David foi puxado ali pela camisa. O árbitro, ele está faltando energia no jogo. Não. Pode ser que eu esteja enganado. Não.
tem que apitar com mais energia, mostrar mais energia no jogo. Bora, recuada lá pro goleirão, vai apertar lá o Mirolli, o goleiro se atrapalha. Prefere dar um barão na criança, liga a bola, ela sobra aqui do outro lado, o Branco faz o passe. Tenta a bola na frente, buscava. Ali o Rian. Andinho. Passe errado pro Mirolli. Tá sozinho lá o zagueirão, é só levantar a cabeça. Tava sozinho, sozinho lá o Thiago Raimundo. Fez a proteção ali o Rian, bola colocada pelo Jonathan pela linha, 0-0 nesse primeiro tempo, aqui na sua Liga 2024. Está lá o Robson Nunes. É a primeira partida de hoje, daqui a pouquinho tem São Mateus e Peñarol. 3 vezes vice-campeão Peñarol vai enfrentar o atual detentor do título, o São Mateus. E foi campeão ano passado. Bora na tabelinha. Prende a bola, fez ali a proteção. Vai encostar a bola de novo. Boa, bola de novo. Olhou para dentro da grande área. Marcelo. Andinho. Olha lá para dentro da grande área. Tenta ali a batida. Encosta na marcação. Aperta ali em cima dele. Tenta roubar a bola. Olha lá o João Miguel. O árbitro está paralisando, marcando ali uma falta. Fala alguma coisa ali o juizão. E o jogo está paralisado. Você com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia. Liga 2024, a emoção do esporte. Está dizendo aqui o Diogo Andrade, bom dia meu amigo. Está lá em Antônio Prado. Olha lá, meu irmão. Grande abraço. Vai trabalhar na arbitragem lá. Diogo, é. Grande Diogo. Está lá ligado com a gente. Diogo está sempre aqui comandando também o espetáculo. Agora vai ser colocado. Andinho está lá na cobrança. Toma distância lá o garotão da camisa número 20. O Anderson Santos, o Andinho. Perna canhota. Preocupado lá o goleirão, autorizado, aí de perna canhota Andinho, vem o Samarrento, bate direto pro gol, goleirão vai de soco na bola e bota pra linha. Vamos para 16 minutos desse primeiro tempo, dá um tapa na bola ali o goleirão e joga a bola pela linha. 0-0, primeira semifinal da Liga 2024. Cruzamento, olha a bola, meteu a cabeça na trave, sobrou Jefferson, Alan ajeitou, tentou de olhinha, explode em cima da marcação ali do Jefinho, meteu ali a bola, bateu, explodiu na marcação, Alan, faz ali a proteção, dá um tapa ali atrás, vem o Rian. Acabou sendo desarmado, perdeu a bola, luva de pedreiro, vai na bola ali o Rian. Chega o David, viu o passe do Branco aqui do outro lado, bota a velocidade. Vem o Rafael, toma o corte, puxa a bola para a entrada. Meio campo, balança na marcação, rolou a bola, conseguiu o passe. Ali mora o perigo. O Wellington vai ajeitar a bola, ajeitou, chegou a batida. Ajeitada ali do Wellington. E a batida do Rian para o gol, ela foi direto pela linha de fundo, apenas tiro de meta. Vai mexer essa bola na área. Ali toma distância. Vai chuveirar a bola na boca do Caldeirão. Autoriza ali o árbitro a cobrança. Vem o retiro. Cruzamento. A bola passa dentro da grande área. José Newton faz o corte. O Branco enganado ali pelo kick da bola. É, amigão. Tá faltando um pouco de energia no ar para apitar o jogo. Olha o Mirolli. Matou no peito, saiu o goleiro. Mirolli, na hora do Mirolli bater pro gol, o Thiago Raimundo salvou. Ela bateu no Mirolli por último e foi pela linha. Uma bola salvadora ali do Thiago. O Mirolli já havia engatilhado ali para soltar pro gol. Alan. José Nilton começa a dominar o jogo.
criar as melhores oportunidades, o Samarrento. Coloca a bola no chão, vem o Andinho, foi pro chão. Ali o Marcelo. Vai marcar uma outra falta no juizão. Uma falta ali em cima do Andinho. O Jefferson vai lá, pede desculpa. Engraçado que o Rian tá falando o escutador de novela do juiz e o próprio Jefferson que fez a falta não falou nada. Saiu lá de lado, o Rian tá lá batendo boca. O próprio jogador que fez a falta não falou nada. Saiu de lado, reconheceu que fez a falta e o Rian tá lá resmungando, lá batendo boca com o árbitro. Tá lá falando no escutador de novela do juizão. Bola vai ser colocada na areia, falta perigosa. Andinho tem uma bola parada perigosíssima, porque pega muito bem na bola. Andinho, acho que vai colocar essa bola na área. Olhou para dentro do gol, Andinho, a chance, vem o Samarrentos, a batida no meio do gol, tira ali o Jefferson. Mais uma vez a intervenção ali do Jefferson. Mete a cabeça, David. Consegue enfiar a bola lá do lado esquerdo, hora de sair jogando, bola rasteirinha, errada. Não tem saída de bola, o Retiro. A verdade tem que ser dita, né? O time do Retiro não consegue criar a jogada, não tem continuidade, né? Continuidade na jogada, não consegue dar. Olha só, vai até ali bem. Bola errada, Alan. Ganhou o presente. O Branco se recupera e consegue roubar a bola. Aí vem fazendo ali a proteção. É o Arthur, na verdade, que está ali. É o Arthur Branco. Rian tenta jogar ali para cima do Dioninho. Na bola, ele bota a bola pela linha. Vamos para 20 minutos desse primeiro tempo, 0 a 0. Rian bata no peito, bata no chão. Chega ali o Josenilton, último toque, botando a bola pela linha. Vai mexer ali o esqueleto, vai botar essa bola aqui do outro lado. A galera ligada com a gente. Obrigado pelo carinho da sua companhia. Daqui a pouquinho, bola vai rolar, né? Para Penharol e São Mateus. Outro jogaço, amigão. Você que gosta de bom futebol, então se prepare que hoje é dia. Faz ali o domínio. Olha para dentro da grande área, dali vai chuveirar. Fez ali a proteção, o árbitro está marcando ali uma falta. Não entendeu nada ali, rapaziada. O Andinho está lá reclamando, disse que não fez absolutamente nada. E o árbitro não quis saber de conversa, marcou ali uma falta. Dali vai colocar essa bola lá na área. 0 a 0, primeiro tempo, Retiro e Samarrentos. Lembrando que não tem vantagem. O empate. Vamos para a penalidade. Vai botar essa bola lá na área. Olha lá para dentro da grande área. Dali vai botar essa bola na boca do Caldeirão. Vai chuveirar na boca do Caldeirão. Tá valendo. Puxou, perna canhota. Explode ali na marcação. Olha dali de novo. Dali, essa bola vai ser colocada na área. Tenta na Wellington. Não consegue. Fica tranquila. Lá para a zaga tirar. Marcelo. Andinho. Consegue lá o drible da vaca. Puxa lá pela linha lateral. Passe tentou para o Marcelo. Estica errado. Chegou a marcação. Faz o corte. Tira dali. É arremesso lateral. Aí de novo vai tentar chegar outra vez lá pelo lado direito, Marcelo. Vai dar proteção ali o Marcelo. Faz um corte, olha lá para dentro, tá ali o Marcelo, perigoso, faz o corte, bate ali na marcação. Chega ali o Rian, tenta roubar a bola, tá valendo o Josenilton. Apertado, bota essa bola na área, olha o Josenilton. Mirole, dividida, Jefferson. Protege a bola ali o Jefferson. Temperatura vai esquentando dentro e fora de campo, amigão. Vem botando, bate no braço ali do Alan. Mas tava com o braço rente o corpo ali o Alan. Não, tava com o braço rente o corpo. Certinho o árbitro. Não teve intenção nenhuma de botar ali a mão na bola. Mas olha a proteção, domínio. Tenta girar a bola na tabelinha, sobra de novo. Ali o Arthur, mais atrás ainda o David. Outra vez, lado direito, Arthur, na tabelinha, tenta para o Rian, queria uma falta ali o Rian, está marcando ali o arremesso lateral, coloca a bola de novo, vem trabalhando, chega lá o Alan, tomou ali a frente, toma ali a bola e dá um balão, só que não tem ninguém aqui do lado esquerdo,
de afeição. David. Consegue girar a bola aqui do outro lado. Tenta o drible para cima do Luva de Pedreiro. Tá valendo, tá de pé lá o Rafael. Toca a bola atrás ainda. 0-0 nesse primeiro tempo. Bota a bola de novo, vem trabalhando a bola ali com categoria. Alan. Marcelo, caiu sozinho ali o Marcelo. Ontem. Ainda tentou dar um migué ali o Marcelo, acabou caindo sozinho. Fez ali a proteção. Galera ligada com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia. Tá na tela, tá com a gente. Bota a bola aqui do outro lado. Cabeçada. Faz o domínio. Tá valendo, botou a bola, o Wellington protegeu, o Alan tentou de carrinho, botou na frente, linha de fundo, a batida, agora o Rian, foi levando, levando, por muito pouco ele não teria botado essa bola no fundo da rede. Vai botar a bola em jogo. Jefferson. É de novo lá o Jefferson, bota a bola lá pelo lado direito. Consegue girar a bola, veio buscar ali o Jefferson no meio campo, entrega a bola ali para o David, deixa a bola passar, não conseguiu dominar. Andinho, fez a falta ali o Jefferson. Mais uma falta, vai complicando, amigo. Vai se aproximando ali, vai complicando a história, 24-40. Mais uma falta. Arthur bota a bola, próxima linha divisória. Jonathan. Tenta subir ali, chega o Branco, mete a cabeça, Alan devolve, responde ali o Jefferson, outra vez, faz o corte o Jefferson. Rian, acabou caindo ali o Rian. A verdade é que os times estão muito longe daquilo que apresentaram no, na primeira fase. Né? É um jogo muito estudado, está todo mundo com medo de errar. Jefferson, vai levando. Tenta enfiar a bola, chega ali a marcação, bola colocada lá pela linha. Apertou ali o André Matos, ele joga a bola pela linha lateral. Portanto, está pendurado ali o Retiro, não pode fazer mais uma falta, senão é tiro livre. O Retiro pendurado. Está pendurado ali o Retiro. Pendurado ali o Retiro. Mas a falta é a favor do Retiro, porque se fizer uma falta, sofre o tiro livre. Ali vai botar essa bola lá na área. Galera ligada com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia. A nuvem vai brigando ali com o sol, amigo. O sol tenta aparecer, mas não consegue. Vai para a batida. Dali é perigosíssimo. Vai chover essa bola na área. O bom do Retiro que está gastando o tempo. Vamos para 27. E aí o time não corre o risco de ter mais tempo para cometer uma falta, porque está pendurado o Retiro. Não pode fazer falta, senão... sofrerá o tiro livre. Vem o Retiro, cruzamento na área, bola passou, a zaga cortou, sobrou, tira o perigo. Vai tentar lá o Thiago, bota a bola na entrada, fez a proteção, sobrou pro Wellington, a batida, sobrou o rebote, e Yuri botou dentro da grande área, batida! Retiro! Rian, camisa número 10! Uma bola cortada errada na área! O cruzamento, o Rian na cara do goleirão dominou e botou no fundo da rede. Rian abre o placar do jogo, 1-0 pro Retiro. Finalzinho de primeiro tempo, 1-0 Retiro. E é tiro livre.
Bateu nas costas ali do Rian, vai pintar lá um cartão, vai ser expulso lá, ó. Tá expulso lá o técnico do... Tá expulso lá o técnico do... Só marrentos. Rápido deu tiro livre. Bora, bateu nas costas ali do... Do Rian. Realmente o Rian leva e sabe que a bola bateu no braço. É tiro livre. Aí o Andinho pra cobrança. Aí o Andinho para a cobrança. É tiro livre. Aí para a cobrança ali o Andinho. Está expulso ali o técnico do Somarrentos. Mas o time tem a chance nesse finalzinho de primeiro tempo. Olha lá, o Rian vai catimbar ali a cobrança. O Miroli chega ali, empurra ali o Rian. Andinho vai para a cobrança, tem que sair dali o Rian, vai lá catimbar o Rian, vai tomar um cartão amarelo. Tá lá catimbando ali a bola. E aí você tem que entender o seguinte, tem que dar o espaço. Olha lá, vai o Rian de novo catimbado. Aí para a cobrança ali o Andinho, ele pega muito bem na bola. Pode empatar o jogo, só Marrentos, esse final de primeiro tempo. Vai o Andinho, perna canhota, correu, chapou, goleirão, entrou! Gol do Somarreto. O Andinho soltou no meio do gol. O goleirão chegou a fazer a defesa, mas ela acabou batendo no próprio corpo do goleiro, amigo, e morreu no fundo da rede. Empata o jogo. Quando o árbitro termina o primeiro tempo, tudo igual, um pro Retiro, um pro Somarrentos. Que infelicidade do Somarrentos, do Retiro, né? Infelicidade, essa é a verdade. Último lance do jogo, sofre ali o tiro livre. Vou intervalo e volto já. Liga 2024, a sua casa é aqui. Acabou o seu gás? Gil do Gás, bom dia. Porque aqui tem o melhor preço da cidade e a rapidez que você precisa. Entregamos e instalamos na hora. Com a maior frota de veículos, a entrega é a mais rápida. Aqui todos os entregadores são funcionários registrados. Assim trabalham com mais segurança. Gil do Gás, peça agora mesmo o seu. Pelo WhatsApp 22 999 82 2929 ou 22 997 276814. Gil do Gás é certificado. Só quem tem anos de experiência pode oferecer qualidade no que faz. Gil do Gás, Rua Manuel Cordeiro Júnior, 25, no Matadouro. Aberto de segunda a sábado, das 7 às 20 horas. Domingo, das 7 às 14. Gil do Gás agradece a sua preferência. Peça já o seu. Churrascaria e Choperia do Xandão, servindo o melhor cardápio da cidade, com 20 variedades de pratos à sua escolha, acompanhado com 8 tipos de carnes, e você se serve à vontade. Churrascaria e Choperia do Xandão, o chope mais gelado, a mesma qualidade de pratos e atendimento em 2 endereços. Zulamit Bittencourt 130, em frente à ABB, e na BR-356, em frente à Unig, onde funcionou o restaurante do Cocada. Churrascaria e Choperia do Xandão, reúna a família e sejam bem-vindos. Vambora, torcedor, estamos de volta. Rapaziada, ali no intervalo do primeiro para o segundo tempo,
Tudo igual. Um pro Retiro. Um também pro Sol Marretos. E o Retiro saiu na frente. E a bola. Chegar aqui no Rian. Cheguei. Bater um papo aqui com o Rian. Infelizmente o time saiu na frente, né? Poderia ter encerrado o primeiro tempo com a vantagem. A bola acabou batendo no braço ali do Rian e o tiro livre, o time sofreu. O time sai na frente, felizmente ali numa infelicidade sua, a bola bateu no braço, o time sofre o tiro livre. Mas tá bem no jogo o Retiro, né, Rian? Bom dia. Bom dia, primeiramente. É, o nosso time tá vindo de uma bela sequência aí no campeonato. Estamos tentando vencer o São Marrentos aí, na garra, na raça. Infelizmente, a bola bateu na minha mão ali, o juiz viu, tentei falar que não tinha batido, mas vamos voltar pro segundo tempo com tranquilidade, vamos achar o gol e vamos sair com a vitória para a final, se Deus quiser. Você acha que as equipes respeitaram bastante nesse primeiro tempo, já que, na verdade, tivemos poucas oportunidades? Os times estão bem, os dois times estão de parabéns, tá lá e cá o jogo, nada definido ainda, vamos que vamos, o jogo tá bom demais. Agora, a falta do Felipe ali complica também, né? Pô, Felipe Gabriel, nosso camisa 10 do Retiro, tá fazendo muita falta no nosso time aí, um moleque que vai dar trabalho aí na região aí, e é isso, estamos tentando lutar pra ele aí, vencer pra ele estar com a gente na final, se Deus quiser. Boa sorte. Valeu, obrigadão. Tá aí, rapaziada, Casimiro! Casimiro! Chegar ali no Casemiro rapidinho, galera já tá voltando. Ô, David, chegar aqui no David. É, cheguei. Cheguei rapidinho, vem cá. Tá correndo lá o David. Esperar ali. Ô, Alan. Ô, Alan. Cheguei. Alan tá concentrado, falou aqui no... Ô, Léo, chega aí, Léo. Você bateu o papo aqui com o Léo. Defesaça daquela ali do Léo, né? Diz o Alan que tá concentrado ali no jogo. Realmente... Bom jogador, Alan. Chegar aqui no Léo. Uma bela defesa ali. O time poderia estar até perdendo a partida. Bom dia, Léo. Parabéns ali pela defesa. Defesa, time passando, pode dizer que é a defesa do jogo, né? Bom dia. Não valeu muito, porque acabou que no final eu tomei um gol. Falha. Mas antes você fez uma defesa ali, que a bola ia no cantinho, você foi buscar. É, fui buscar, foi uma boa defesa, mas... É, vamos focar no segundo tempo aí, que o primeiro tempo não foi do nosso agrado, e voltar para o segundo tempo melhor. Na opinião, as equipes se respeitaram muito no primeiro tempo, já tiraram poucas oportunidades? É, nosso time tem muita qualidade, se a gente botar vontade, mais vontade do que o adversário, com certeza a gente vai sair com o resultado positivo. Para o pênalti, está preparado? Estou preparado, com certeza. Boa sorte. Valeu, obrigado. Aí, grande Léo, passando por ali, galera, vai voltando, é a Liga 2024, chegando na sua reta final. Daqui a pouquinho teremos Peñarol e São Mateus, 3 vezes vice-campeão Peñarol. Hoje vai enfrentar o atual campeão. Vamos para o segundo tempo. O árbitro vai autorizar ali. Vamos para a segunda etapa. Vamos ver a bola rolar. Quando o árbitro autoriza a bola rolando. Vamos para o segundo tempo. O Antônio Matanenco não foi falta, mas o próprio jogador falou que bateu na mão. Quer dizer, o próprio atleta disse que bateu na mão. O Antônio Matos disse que não foi falta. O próprio Ian sumiu que bateu na mão. Falou, bateu na minha mão realmente. Eu tentei dar um migué ali, mas o árbitro viu. Bola levantada na área, nas mãos do goleirão, faz a defesa no oferecimento de Gil do Gás, 999-822-2929. Hoje, domingão, seu gás acabou? Ligue 999-822-2929. Compre o seu gás, a sua água mineral e concorra a uma moto 0 km no Gil do Gás. Bola colocada na frente. Cabeçada. Veja que nesse segundo tempo... O Thiago Raimundo está jogando lá na frente. Vai fazer ali a proteção. Lá atrás tem outro zagueiro e o Thiago Raimundo está lá na frente. Hein, Jonathan? Alan, na tabelinha ali para o Mirrole. Proteção, botou
Na frente vem o André, engatilhou, limpou, bateu cruzado, o Mihori está dentro da grande área, contra! Gol! Contra! O David tentou evitar que a bola chegasse nos pés do Mihori, mas acabou botando contra o patrimônio dentro da rede. David contra. Está na frente o Salmarrentos. Que infelicidade, amigão. Tentou cortar para evitar que essa bola chegasse ali no Mihori. E o David acabou empurrando contra o próprio gol. André. Aí dá o Rian na bola. Chega o branco. Arthur faz o corte. Deixa a bola ali para o Rian. Olha lá para dentro da grande área. Apertado. Deixa a bola de novo ali para o David. Que infelicidade do David. Início de segundo tempo. Ele bota contra o patrimônio. Arthur está marcando lá o escanteio. A bola vai sendo colocada na área. Está na frente o Salmarrentos. Resultado que coloca o time na final do próximo domingo. Aí botaram a bola na boca do Caldeirão. Autorizado. Cruzamento, tenta o desvio. No cantinho, o Léo foi buscar essa bola. Olha, é um goleiraço esse Léo. Duas defesas fantásticas do jogo do Léo. Luva. Tenta lá o zagueirão, se atrapalha ali o garotão da camisa número 18. Trabalha a bola de novo, vem carregando, vem tentando. É o João Vitor que está ali na zaga, a bola colocada lá pela linha. Bola colocada pela linha. Aí mexeu ali o esqueleto. Mas ali a proteção, joga a bola para o Rian, dois na bola, Rian tenta dominar, não foi nada. Parou, olha, acho, essa daí eu acho que o juizão errou, né? Eu acho que essa daí marcou a falta, mas aqui na nossa frente, eu não vi falta. Balança a bola, o retiro, puxou na frente do Alan, bate cruzado, Léo! Começa a operar o milagre ali, o goleirão, mais uma defesaça ali do Léo. Ele foi buscar essa bola. Aí chuveirada, bola na área. Fez o cruzamento, tentou a cabeçada, bate ali no Rian. Aí no contra-ataque, bota a bola na frente, tentou, chegou o desarme. Roubou a bola e sai jogando de novo. Outra vez. Tenta apertar ali, não consegue chegar na bola ali o Thiago Raimundo, ela foi lá pela linha. É o Douglas José que está ali com a camisa número 18. Hoje um Salmarrentos diferente, hein? Rápido botou a molecada ali para correr. O jogo está paralisado, está amarrando ali a chuteira ali do Léo. Vai botar essa bola na área. Vai dar um balão dali o goleirão. 2-1 Salmarrentos. Uma infelicidade ali no gol. Contra do David. O time venceu o jogo no último lance do primeiro tempo. O Salmarrentos empatou no tiro livre. Outra infelicidade do goleiro que chegou a pegar a bola. No kick da bola, bateu no corpo do goleiro e morreu no fundo da rede. Andinho. Puxa a bola, carimba. Desvia ali no próprio companheiro. Que passava ali o garotão da camisa número 17. O André Matos. Vai jogando. João Vitor. Jefferson ali não pode perder essa bola, o Jefferson. Foi nada. Perdeu a bola, o Jefferson. Ali não é lugar de sair jogando, amigo. Tentar drible para cima de adversário. De novo, bom passe. Vem o Arthur, vem carregando. Olha o desvio. Ali não vai conseguir. Desse jeito, dessa força fazer dali no Léo. Só se aconteceu um desvio antes da bola chegar ali no gol. Vem carregando, vem trabalhando a bola ali com categoria. Mas ali a proteção. Quem está com ela
Renovarei o André na tabelinha. Alan. Sortegol.com, acesse o maior site de apostas esportivas do Brasil. Bola rolou, pontapé inicial do Campeonato Brasileiro. Tem Libertadores. Você pode palpitar à vontade. Olha a bola, sobrou na cara do gol. E a batida, Léo! De novo, o goleirão opera um milagre ali, o Léo. É demais o goleirão. Esse cara pega muito, amigo. Caiu no cantinho. O Léo fez a defesa. Que jogo. Que coisa linda, amigo. Foi buscar essa bola. Esse Léo realmente é um monstro no gol. É um ditado que um bom time começa pelo um bom goleiro. E realmente o São Marrentos tem um goleiraço. Vai botar a bola para frente ali, o Léo. Jefferson. Bota a bola de novo, solta lá com o Arthur pelo lado direito. O retiro vem buscando, tá melhor. Acho que passou o susto ali do gol que tomou contra. E tenta voltar para o jogo, Jonathan. Hoje, domingão, é dia de você saborear o mais gostoso frango assado de toda a região. Churrascaria, Choperia do Xandão também. Olha a bola, tá valendo, sobre o Rian. Batida! Queria um pênalti. E o árbitro deu lá o escanteio. A rapaziada queria uma penalidade máxima. Olha, eu tenho minhas dúvidas daqui, amigão. Você em casa pode voltar aí. O cartão amarelo ali pro João Vitor. Eu tenho lá minhas dúvidas. Agora você em casa pode. Você pode dar aí um replay. Mas eu tenho aqui minhas dúvidas. Por isso eu não vou apitar daqui, mas você em casa. Tá caído lá o goleirão, Léo. Galera pediu ali um pênalti. É, amigão, o Rian soltou pro gol. Tá reclamando ainda o Rian que essa bola ia em direção ao gol, bateu no braço. Segundo ali o Rian tá dizendo, bateu no braço. Vai botar essa bola na área. Tá ali, ó. Aí botaram a bola na área. Tá reclamando ali o torcedor, tá falando ali uma barbaridade. E o Léo vai se levantando. Aí botaram a bola na área. Toma distância. Aí choverá na boca do caldeirão. É, bola na área. Olha lá, ó. O Thiago tá lá, Thiago Raimundo, tá demorando muito para começar. Acho que não dá mais pro goleiro, não deu mais pro Léo. Tá fora do jogo ali o Léo, não deu mais pro goleirão. Vai tentar se recuperar ali, fora o Léo, autorizado. Fez o cruzamento, Alan. Mas o corte vai chegar ali o Jefinho, vai chegar com ele ali o Mirrole. Jefferson, consegue evitar, tá rolando, tá valendo. Vem Jefferson. Tenta ali enfiada de bola, passagem lá do Thiago, o corte foi feito, Andinho fica com ela. Dois jogadores lá na marcação, tenta ali o Davi, Andinho. Bola bate ali no Andinho. Andinho queria uma falta, foi nada ali, né? Jefferson chegou, chutou em cima do Andinho e o árbitro mandou seguir o jogo. Vem na bola o retiro, vem carregando, rasteirinha, passe errado. O Paulo Vitor acabou entregando ali a bola. Hora do contra-ataque. Ali o Douglas. Botou a bola, Andinho, entregou, lá do outro lado, o Douglas limpou, vai sair o terceiro, ajeitou, Andinho, apertado no meio de três jogadores de calcanhar, chega a zaga, faz o corte. Bora, cai aqui do outro lado. Tá brincando só Marrentos, amigo, tá em campo ali o Casimiro. Esse é outro jogador que chuta muito bem pro gol, Casimiro. Louva, André, Casimiro, na tabelinha, foi desarmado, chega ali o Rian, carrega a bola. Vem o Rian, tá valendo, botou na frente, é falta. O árbitro. O
Aí tomou um cartão amarelo ali, o Alan. Tomou um cartão ali, né? Realmente, na minha opinião, até demorou o cartão amarelo ali pro Alan. E o árbitro marcou ali o cartão amarelo pro Alan. Foi lá, deu uma bronca ali no juizão. O Júnior tá dizendo ali, se fosse pro lado de lá, teria dado o pênalti. Eu não vou apitar daqui, porque realmente... Daqui não deu para mim. Tinha um jogador na minha frente, né? Mas que reclamaram muito ali. O Retiro marcou. 2-1. Vem de novo. Vem o Retiro trabalhando a bola com o David. O time venceu o jogo por 1-0 no último lance. No primeiro tempo sofreu o gol de empate. No início desse segundo, tomou a virada. Tá valendo. Bola colocada. Rolou aqui do outro lado. Caiu. Caiu, meteu no contrapé ali do Alan. Acabou caindo ali o garotão da camisa número 16. Vai invertir a bola, tenta pro Luva de Pedreiro, tá seguindo. Luva de Pedreiro, cruzamento na área, saiu lá o goleirão. Tem pressa o goleiro, bota a bola ali pro Arthur. Domina a bola ali o Arthur, se atrapalhou, conseguiu fazer o passe. Perdeu a bola, tá valendo o Dioninho. Cabeçada errada, o corte foi feito. Dioninho acabou errando. Jogo vai ficando tenso nesse segundo tempo. Tá valendo vaga na grande final do próximo dia 21. João Vitor, boa bola lá do zagueirão. Como tá fazendo falta o Felipe Gabriel nesse jogo. Realmente, Felipe Gabriel. Tá valendo. Realmente, se está no jogo, ia ser uma partida realmente fantástica, né? Porque você tem um time que tem força máxima de um lado e o outro que perdeu o seu principal jogador. Ele mesmo falou ali que ele acabou fazendo uma falta que não deveria ter feito, já havia levado um cartão amarelo por ter feito o gol e tirado a camisa no jogo passado. E o jogo... O gol está passando, vai passando o tempo... Vamos caminhando para metade desse segundo tempo. O Diogo está dizendo, Andinho, camisa 20 do São Marrentos, reclama muito. Ele deixa de jogar bola para reclamar, está dizendo aqui o nosso querido Diogo. O Júnior Braga está dizendo ali, alô Mauro, sentiu? E o jogo tá pegando fogo, amigo. Daqui a pouquinho, Penharol e desmaiou lá o jogador, hein? Caiu o jogador lá em campo. Tem que tirar do sol, né? Levar pra sombra. Ficar ali é pior, ó. Aí se levantando lá. Ali o camisa número 18. Do São Marrentos é o Douglas José. Ele está caído o jogador. O tempo está passando. 2-1, vai perdendo o Retiro com um gol contra ali do David. O time abriu o placar, estava com o finalzinho do primeiro tempo pendurado. Acabou fazendo uma falta, a bola bateu no braço do Rian. O próprio jogador confirmou que realmente bateu. E aí no tiro livre acabou sofrendo ali o gol de empate. Galera ligada com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia. Vai botar essa bola lá em jogo. Vai chuveirar na boca do Caldeirão. Casemiro. Chega ali o João Vitor na marcação. Casemiro entrega a bola ali atrás para o Alan. Levanta a bola dentro da grande área. O goleirão vai lá na bate. Cai atrás do gol. É tiro de meta. Churrascaria e Choperia do Xandão, dois endereços. Ulamit Bittencourt, 130, Cidade Nova, em frente à ABB. E em frente ao NIG, onde funcionou o bar e restaurante do Cocada. Hoje, domingão, é dia de você saborear o mais gostoso frango assado de toda a região. E no açougue Niterói, 3822-3425. Ligue, peça já o seu. Açougue Niterói, Paz de Azevedo, número 7. Aí botar de novo a bola em jogo. Aí ali a proteção. Ameaça, fez o passe ali o Rian. Foi desarmado. Se
Chegou Casemiro, agora a chance, botou. Chega Jefinho, rasga dali. Tá em campo lá o Valdinei. Valdinei e Casemiro. Vem pra matar o jogo. O Samarrentos, Rian. André, bota a bola na frente. Protege a bola, Rian, tá tudo valendo. Foi pro chão. O árbitro dá a saída da bola, último toque ali do André, arremesso lateral. O momento vai ficando dramático para o retiro. O relógio é inimigo do Alvinegro, que vai perdendo o jogo. David, André faz a proteção das costas ali, bota o corpo. Está ali o Valdinei, o artilheiro, bota a bola ali para o Andinho, o autor do gol de empate. Costa ali na marcação. Valdinei. Levanta a bola aqui do lado direito. Bota a bola ali no chão. Casemiro está do lado. Recebeu a bola ali o Casemiro. Olhou na tabelinha. Andinho. Parece que cansou um pouco o retiro, né? Teve. Depois que sofreu o gol, teve uma pressão ali. E parecia que chegaria ao gol de empate naquele momento. Mas parece que. Aí baixando a poeira. Cabeçada. Tira dali o perigo. Tenta ali o André. De novo, bota o corpo. Tenta rasgar ali o perigo, o Gabriel Barbosa. Alan. Chama ali o contato, tá chamando a falta ali o Alan. Consegue inverter a jogada aqui do lado direito, bota no pé. Cruzamento na frente, Andinho vai na velocidade, vai tentar chegar ali o Andinho, não chega, a bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta. Liga 2024, semifinal. Vamos conhecer hoje os dois finalistas. David, atravessa a linha divisória, empurra a bola lá pro Raimundo. É o Thiago Raimundo, lembrando que o retiro está sem o seu principal jogador. Foi expulso nas quartas de final, amigo. E aí realmente complicou muito a vida do time. Aí de novo, vem colocando a bola. Mas ali a proteção, tenta a cabeçada. Valdinei. Chega o Jefferson, roubou a bola. Rian não consegue fazer o passe ali, o Rian. Dormiu na bola, tá valendo. Botou a bola, deixa ali o Luva de Pedreiro. Na marcação, toca na bola ali o camisa número 13. Bota pra linha lateral. Rian chama a responsabilidade, hein, cara. Fez a batida dentro da grande área, Alan. Batida ali, pressão total. Veja aqui o retiro, meu. O tempo todo está no jogo. Está perdendo a partida, mas está no jogo o retiro. Não foi dominado hora nenhuma no jogo. Andinho. Bota a bola aqui para o Valdinei. Muito forte o Valdinei. Cadencia ali a corrida. Sabe que não daria para chegar na bola. E ela foi colocada pela linha. Vamos se aproximando de 20 minutos. Desce. Segundo tempo. Olha lá o Jonathan. Coloca a bola pela linha lá o Jonathan. Ela saiu. O juizão está marcando arremesso lateral. Olha para a cobrança. Tempo vai passando. Logo depois de retiro e Samarrentos. Penharol e São Mateus. Está de volta em campo lá o Wellington. É mais de área ali o Wellington. Saiu de campo ali o camisa número 15. Tá valendo. Bota a bola na frente. Casemiro. Faz a proteção, gira, linda bola pro Alan. Vai chegar. Consegue chegar ao Alan. Domina, bota no chão. Nas costas tem o Casemiro. Fez o cruzamento dentro da área. O goleirão sai jogando. Tem pressa ali o goleirão. Retiro, perde o jogo por 2-1. Um gol contra ali do David. Jefferson puxou a bola pro lado errado, amigo. Alan. Ninguém vai na bola. O Alan esperto deixa a bola sair. E apenas tiro de meta. Galera ligada com a gente, obrigado pelo carinho. Kevin está dizendo pênalti claro. É daqui, eu não vou optar porque eu não tenho o recurso que você tem aí. Porque por mais que eu coloque o replay aqui, a claridade me atrapalha. Vai botar a bola na área. Faz ali a proteção. Olhou para dentro da grande área. Fez ali a proteção. Vai tentar a batida. Casemiro fala para acalmar ali o Luva de Pedreiro. O
Aldinei. Olha para dentro da grande área. Vem carregando, ele espaço para ele. Ele gira a bola pelo lado direito. Olhou para dentro da grande área, a chance. Fez o cruzamento. Não consegue fazer o corte, não consegue ficar com a bola. O Alan protege. Coloca a bola de novo, faz ali a proteção. Tentou ali o Andinho, acabou furando ali o Andinho. Hora do contra-ataque. É, veja que o retiro está muito espaço, né? Veja que agora está marcando lá o escanteio. A bola. O Jonathan disse que a bola saiu antes de ser chutada no seu corpo, né? E o árbitro dá o escanteio. Vai botar a bola na área. Aí choverá na boca do caldeirão. Rian fez o cruzamento. Luva de pedreiro, faz o corte. Então, Vitor. Vai passar ali o Raimundo. Ele rola a bola. Botou para o Davi. Não alcançou ali o Davi. Acabou botando essa bola direto para a linha. É, independente ali de um possível erro do árbitro. Mas o Felipe Gabriel faz uma falta. É peça fundamental nesse time do Retiro. É o cara que puxa o contra-ataque, faz ali a parceria com o Rian. São os dois jogadores. Vai passar ali o Andinho. Casemiro. São os dois jogadores ali que estão sempre bem entrosados. Luva de pedreiro está pedindo a bola dentro da grande área. Rola a bola para ele. Goleirão ligado no jogo, tem pressa, sai jogando. Aí no contra-ataque. Eis o passe, abriu a jogada aqui do outro lado. David passou do outro lado. Meteu a bola para o Rian. Dominou. Vai empatar o jogo. Rian, batida. Perdeu. Perdeu ali o Rian. A chance de empatar o jogo. Hein, Valdinei? Ali o artilheiro cortou, perna canhota. Valdinei, se fizer, vai cruzar dentro da área. Corte pela linha de fundo. Que gol perdeu o Rian, amigão. Realmente, eu acho que o empate seria o resultado mais justo, hein? Mas o futebol não tem justiça alguma, né? A única justiça do futebol é aquele velho ditado que quem não faz, leva, né? O cara perde 280 gols, aí vai lá o adversário, faz um gol e ganha o jogo. Essa aí é a única máxima do futebol. Tá reclamando, tá querendo outra bola. Vai dar o Andinho, botar essa bola na área. Vai ser autorizado. Andinho. Autorizado ali pelo árbitro, olhou para dentro da grande área, gasta um tempo o Andinho, fez o cruzamento, tenta a cabeçada! Gol! Do Somarreto! Rafael Luva de Pedreiro, a cabeçada, essa bola foi lentamente morrer no fundo da rede. Amplia a vantagem, Rafael, 3-1, coloca um dos pés na final, o Somarrentos. Então, cartão amarelo ali para o Valdinei. É, parceiro, eu falei agora há pouco que o futebol castiga, né? Foi o que aconteceu ali agora. O Rian dominou, chutou fraquinho. Tanto que o goleiro não teve nem trabalho, só deu uma espalmada para frente. Perdeu a chance. Na jogada seguinte, o Retiro tomou o gol. Foi o que eu falei, né? Futebol não tem justiça, tem castigo, né? Se você não fizer um gol daquele ali e o adversário tiver a chance, e o Rafael cabeceou fraquinho, a bola tomou altura e caiu no fundo da rede. Aí para a batida, meteu a bola para a linha. Agora complicou muito, com 26 minutos. Eu acho que só um milagre para o lado do Retiro para botar o Retiro de novo no jogo.
e uma tragédia para tirar. O Samarrentos. Vai estar na frente. Faz ali a proteção. Faz ali o lado, tenta dar um tapa lá na criança. Tenta girar a bola do outro lado, encosta a bola ali com categoria. A bola foi colocada lá pela linha, você ligado com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia. Tenta ali o Jefferson. Daqui a pouquinho tem Peñarol e São Mateus. Para conhecermos o segundo finalista. Por enquanto vai dar São Marrentos. Seja qual for o adversário do São Marrentos, São Marrentos vai ter que jogar muita bola para ganhar, né? Se os times chegarem completos lá, vai ter que jogar muita bola. Que a bola que o São Marrentos jogou nas quartas de final e que está jogando hoje, o time não passa, não. Vai ter que jogar muita bola. Rodou para dentro da grande área, fez ali o passe. São Marrentos se classificou. Olha a bola. Naquela, aquele empate, né? Por ter a vantagem de ter se classificado em primeiro. E poderia ter ficado pelo caminho naquele confronto. Se eu não me engano, contra a barraca do Xanote, se eu não estou enganado. Olha a bola. Ou foi o Peñarol, né? Não me lembro aqui. Mas eu sei que... Ah, barraca do Xanote, né? Poderia ter ficado pelo caminho ali naquele jogo e hoje contou um pouco com a sorte, né? Tenta ali o Rian. Andinho. Chegou no empate ali num tiro livre. Quando o time perdia por 1-0, teve ali um gol contra. E o Retiro me perde um gol feito, né? Dominou na frente do goleiro. E aí no contra-ataque, na jogada seguinte, o time... Tá ali o Alan falando lá com... Vai ser expulso lá o Alan. Quer briga ali o Alan de qualquer maneira, cara. Vai ser expulso lá o Alan, cara. É, quer briga ali o Alan. Aí vocês expulsa o Alan, tá totalmente fora de controle ali, né? Tá lá o juizão. É, a galera quer confusão, né? Infelizmente. É, o Alan ali tá reclamando uma chegada do Rian. Realmente o Rian chegou forte ali para cima do Alan. O árbitro, eu olhei pro árbitro no momento, ele tava olhando já pro lance seguinte, né? Ele não viu ali a chegada do Alan, senão teria dado ali a falta. E foi o que aconteceu ali, o Alan... Tá, realmente, o juiz tem que decidir ali, o juiz tá muito, tem que decidir ali o que que quer. O Alan, olha, tá lá esperando o que que vai acontecer ali. Dá logo o bola em jogo, se o Alan não se acalmar, bota pra fora. Tá lá, o juiz vai falar alguma coisa ali pro Alan, lá. Olha lá, tá falando alguma coisa ali o Alan com... Tem que, o juiz tem que decidir, né? Decidir o que que quer lá o juizão. Né? E o clima tá quente. Deu ali um cartão amarelo. Ele vai dar um cartão amarelo ali pro Rian. Vai dar um cartão amarelo ali pro Alan. É, realmente... Tá tentando ali controlar o jogo, o juizão, mas... Eu acho o seguinte, jogador quer brigar,
quer discutir com outro, põe o cartão na mão, bota para fora e segue o jogo. Não tem que... Vai botar a bola para frente. Vai botar lá em jogo. Vamos caminhando. Passamos de 31. Já estamos por conta ali do árbitro. O Retiro aí sendo eliminado. Na minha opinião, a vida do Retiro se complicou quando ele perdeu. O Felipe Gabriel, que é o A do time. O A que eu chamo é o principal jogador, né? Eu acho que ali o time se complicou. Vai botar jogo. São Marrentos vai se classificando. Vai pintar na final São Marrentos. Vem Rian, botou a bola na frente. Perna canhota, Rian, batida, bate no ferro que segura o alambrado ali atrás do gol. E é tiro de meta. Vai terminar o jogo. 32-20. 3-1 para o São Marrentos. É, eu acho que esse Felipe Gabriel em campo, a história poderia ter sido outra. E ele mesmo reconheceu que foi expulso numa infantilidade dele mesmo, né? Tomou um cartão amarelo no gol quando tirou a camisa. E aí, no 2-3 minutos para acabar o jogo, me faz uma falta na lateral no campo de ataque. E aí, realmente. Aí botar a bola em jogo. Aí terminar a partida. O São Marrentos vai se classificando. Próximo domingo. É a grande final dessa primeira fase. É o primeiro semestre. Sempre tem duas competições no ano, né? E nesse primeiro semestre, vai botando a mão no título. Na minha opinião, de revelação do campeonato, o Retiro. Olha que bola ali do João Vitor. Na minha opinião, o Retiro se destacou. Se o Felipe Gabriel está em campo, seria, na minha opinião, um jogo mais difícil. Não estou afirmando que se classificaria o Retiro, mas eu acho que o Rian ficou muito solitário nesse time. Bota a bola para frente. Tenta lá o Casemiro. Faz o domínio, Casemiro. Puxa a bola ali de perna canhota. Faz o passe errado, chega ali o Alan. Tenta roubar a bola, esticou a bola na frente. Tenta lá o Wellington. Sem contar também o Vivaldi, né? É outro jogador também que é importantíssimo no time. Uma pena o desfalque. Para a gente que gosta de um bom futebol. Tenta em campo lá o Iago. Vem na frente, vem tentando, vem carregando. Quer jogo. Está perdendo por 3-1. Vai ficando pelo caminho. O Retiro. Botou a bola, descosta para o gol, ajeitou, batido, o goleirão ficou no rebote, soltou de novo, vai tentar, chega ali o André. Que chance, mais uma do Retiro no jogo. Bateu pro gol, uma paulada. O goleirão foi lá e fez a defesa. Vai botar de novo a bola em jogo. Tá marcando o juizão lá no escanteio. Que é jogo ainda o árbitro. Passamos de 35. Daqui a pouquinho, outra semifinal. Vamos conhecer, pelo andar da carruagem, um adversário do São Marrentos. Mas ainda tem jogo. Botou a bola. Saiu o goleiro. Se ele domina, amigo. Ele tentou de cobertura, mas se ele domina essa bola, teria a chance de driblar o goleiro. Ali o Valdinei, o artilheiro. Iago. Bola errada, bate ali na marcação, sai pela linha. O Júnior quer jogo. 35 e 47. Quer jogo lá o juizão. São Marrentos vai gastando o tempo que pode. Mete a cabeça na bola, bota de novo lá pela linha.
É, o Retiro hoje perdeu por uma infelicidade, né? Primeiro de ter perdido o seu principal jogador na rodada anterior. Depois um gol contra ali, né? E outro detalhe, a reclamação deles ali, na minha opinião, um pênalti. E depois tomou um gol, meu, num lance em que o time poderia ter empatado o jogo, teve a chance de empatar. E aí num lance mais improvável, que é a cabeçada do Rafael, estava longe do gol, a bola pegou altura e pegou o goleirão no contrapé, morreu no canto direito lá do goleirão. Tá valendo, domina a bola ali, Wandinho. É tentar ali matar o jogo. Sobrou a bola, Valdinei cortou dentro da grande área. Valdinei, batida, cabeçada. Ela bateu na trave. A paulada ali do Valdinei, ela explodiu na trave, amigo. O Elitão. Tenta lá o Iago, faz o corte, tenta. Sobrou de novo. Valdinei, mais uma chance, saiu o goleiro. Valdinei, a batida, meteu pra fora. É, não. É que eu falei, né? O Samarrento também tá abusando do direito de perder gol. É porque não tem mais, na minha opinião, tempo para conseguir dois gols no Retiro. Mas tá dando sopa pro azar, meu. Vem ali o Ian. Ian. Puxa pro lado errado, mais atrás ainda. Ele faz o passe curtinho, olha a bola, vai ajeitar lá do outro lado, consegue girar a bola lá pelo lado direito para trabalhar com o Gabriel Barbosa. Gabriel, bota no peito. Chega ali o André, faz a proteção, tira dali o perigo, mete a bola para a linha, juizão olhou para o relógio. Vai terminar o jogo. Vai terminar o jogo, os Samarrentos. Vai se classificando para a final do próximo. Domingo. Aí é esperar para ver se será o Peñarol ou o São Mateus. Olha a bola, rolou dentro da grande área. Aí não dá, né? Aí o Retiro vai ficando pelo caminho, na minha opinião. Um castigo para o time que teve ali o meu voto como revelação do destaque da primeira fase, apesar da primeira posição do Samarrentos, também do Peñarol, num super São Mateus, mas esse Retiro teve partidas fantásticas, eliminou outra revelação que foi o Patrocinense. Trabalha a bola de perna direita, vem carregando. Colocou a bola do outro lado, linha de fundo, fez o cruzamento. Samarrento também tirou um goleiro bom e entrou outro. Hein? Apesar do Retiro estar chutando. O árbitro vai apontar. Terminou. Fim de papo. O Samarrentos é finalista da Liga 2024 desse primeiro semestre. O Retiro está eliminado. Agora o Samarrentos vai esperar para ver quem será o seu adversário. E eu vou ao intervalo e eu volto já. Porque, amigo, você que gosta de um bom futebol, olha, se ajeita aí, porque a giripoca vai piar. São Mateus e Peñarol na Liga 2024. A sua casa é aqui. Churrascaria e Choperia do Xandão, servindo o melhor cardápio da cidade, com 20 variedades de pratos à sua escolha, acompanhado com 8 tipos de carnes, e você se serve à vontade. Churrascaria e Choperia do Xandão, o chope mais gelado, a mesma qualidade de pratos e atendimento em 2 endereços. Zulamit Bittencourt 130, em frente à ABB, e na BR-356, em frente à Unig, onde funcionou o restaurante do Cocada. Churrascaria e Choperia do Xandão. Reúna a família e sejam bem-vindos. Acabou o seu gás? Gildo Gás, bom dia. Porque aqui tem o melhor preço da cidade e a rapidez que você precisa. Entregamos e instalamos na hora. Com a maior frota de veículos, a entrega é a mais rápida. Aqui todos os entregadores são funcionários registrados.
assim trabalham com mais segurança. Gil do Gás, peça agora mesmo o seu, pelo WhatsApp 22 999 82 2929 ou 22 997 276814. Gil do Gás é certificado. Só quem tem anos de experiência pode oferecer qualidade no que faz. Gil do Gás, Rua Manuel Cordeiro Júnior, 25, no Matadouro. Aberto de segunda a sábado, das 7 às 20 horas. Domingo, das 7 às 14. Gil do Gás agradece a sua preferência. Peça já o seu. Acabou o seu gás? Gil do Gás, bom dia. Porque aqui tem o melhor preço da cidade e a rapidez que você precisa. Entregamos e instalamos na hora. Com a maior frota de veículos, a entrega é a mais rápida. Aqui todos os entregadores são funcionários registrados. Assim trabalham com mais segurança. Gil do Gás, peça agora mesmo o seu, pelo WhatsApp 22 999 82 2929 ou 22 997 276814. Gil do Gás é certificado. Só quem tem anos de experiência pode oferecer qualidade no que faz. Gil do Gás, Rua Manuel Cordeiro Júnior, 25, no Matadouro. Aberto de segunda a sábado, das 7 às 20 horas. Domingo, das 7 às 14. Gil do Gás agradece a sua preferência. Peça já o seu. Churrascaria e Choperia do Xandão, servindo o melhor cardápio da cidade, com 20 variedades de pratos à sua escolha, acompanhado com 8 tipos de carnes, e você se serve à vontade. Churrascaria e Choperia do Xandão, o chope mais gelado, a mesma qualidade de pratos e atendimento em 2 endereços. Zulamit Bittencourt 130, em frente à ABB, e na BR-356, em frente à Unig, onde funcionou o restaurante do Cocada. Churrascaria e Choperia do Xandão. Reúna a família e sejam bem-vindos.
Vamos pro jogo. Galera tá ali. A mão no pique. Quando o árbitro apita. Vamos pro jogo. Tivemos ali uma interferência, né, no sinal, isso é normal. Mas vamos pro jogo. Bora rolando, já tá trabalhando a bola ali o Cleiton. Bota a bola ali pro Preto, faz a proteção ali o Preto, gira. Mas não é não, a interferência é porque tivemos aqui uma música tocando e o YouTube corta o áudio. Por isso que você não ouviu ali a entrevista, né? Passei ali, pedi o cidadão para desligar. Ih, rapaz, o Bruno já deu ali um soco no ar. Já mostra o clima do jogo, é por isso que você não ouviu ali. A música tocando, o YouTube corta. E dei sorte de não ter cortado a live, né? Eu pedi o cidadão para desligar. Quando passei para lá, ele não insistiu. Insistiu em manter ligado, mas o YouTube corta. E graças a Deus não cortou a live, né? É o direitos autorais. Por isso você não ouviu ali as entrevistas. Vamos pro jogo. Valeu, Diego. Rola bola com categoria. Pengarol. Em campo. Para mais uma semifinal. Carlos Eduardo, Luciano, Evaldo Luiz, Altair, Ussolim, Gabriel Venuto e Anderson Bruno, Paulo Henrique, José Garcia, Isaí, Diego Andrade e David Andrade, William Martins, Valdilei, André Luiz, Jessé Regis, Marley é o goleirão e Danilo Faustino. Do outro lado, São Mateus, atual campeão, com Maicon, Walter, Deiverson, Edvanderson e Preto, Alessandro Teodoro, Ian Breno Pereira, artilheiro Leonardo, Igor José, Wesley, Wesley Romão, Sávio, Vanderson, Cleiton, Rogério Dutra, João Guilherme, Rodrigo Lessa, Paulinho, Matheus Pereira, Jefferson, Vandeu Vandinho, Leandro da Silva, Leandrinho, Olavo Nunes e Guilherme Francisco. Esse, o São Mateus. Preto, bota a bola na frente. Vai ganhando o Preto, perna direita. Acabou ameaçando ali a batida ali o Preto. E o árbitro paralisa e marca a falta. Já tá com o cartão na mão ali, já vai catar ali um cartãozinho, já deram a primeira botinada mesmo. É, esse jogo vai pegar, né? Eu falei ali agora há pouco que o jogo vai pegar, amigo. E o clima já não dá, começa quente, né? Aí botaram a bola pra frente. Tá dizendo ali chance de confusão, né, amigão? 99%. Eu acho que não, eu acho que as duas equipes estão conscientes daquilo que representam para o campeonato e para o nosso futebol. Acho que a galera vai jogar bola. Vem o Penharol trabalhando a bola no campo de defesa. Paulo Henrique. Batalha para o Boca. Ian aperta na marcação. Ele rola a bola lá para o goleirão. Rasgada ali. Ela sobra na linha divisória. Leozinho. Quase que o juizão ia dando um toque de mão ali do Leozinho. Bruno. Passe errado. Léo. Na bola, tudo aquilo ali na bola. Foi na bola ali o Paulo Henrique. Diego. Acabou errando o João Guilherme, domina, bota a bola curtinha. Ali pro Preto, carrega a bola de perna canhota. Vem o Preto. Fez um golaço de falta essa semana lá em São José de Bar. Botou a bola no ângulo, né? Vem o Preto. Na bola, tudo isso aí na bola. Tá valendo. Preto. Perna canhota, bate direto pro gol. O goleirão caiu. Segura o goleirão. Gil do Gás. 9998-2-29-29. Pengarol e São Mateus. Valendo vaga. Para enfrentar o São Marrentos. Que agora há pouco venceu. Retiro por 3-1. E acerta dentro da grande área. Batida. Leandrinho. Caiu, meteu essa bola para a linha. Rapaz, eu olho aqui lá atrás do gol ali do Leandrinho, lá na lateral, lá do lado esquerdo da câmera aí, tá lá um outro time do São Mateus, né? Do outro lado, o Pengarol, um elenco Jessé, mete a cabeça, mete pela linha de fundo. É realmente o jogo, amigão.
Aí mexer ali o esqueleto. A galera reclamou ali que a entrevista estava sem áudio. É por causa disso, não. Tocou música aqui do lado onde nós estamos com a cabine. E o microfone capita. E aí a gente já coloca a opção para colocar mudo. Para o YouTube não cortar a live, a gente pede ao YouTube que coloque e corte o fundo que está tocando. E aí leva o microfone junto. Eu pedi ali ao cidadão para desligar, mas ele achou que deveria ouvir um pouco mais ali a melodia. É só por causa disso. Domina a bola ali, o Preto. Faz o passe. Vem o Edivan Anderson. Coloca a bola, Jessé fez ali. A bola tentou a marcação, Jessé, Leozinho arrisca mais uma tentativa lá do São Mateus, botando a bola pela linha. Esse jogo promete. Bom! Um elenco fantástico de lado, toda a tradição do Peñarol. Do outro elenco também tão fantástico quanto o atual campeão. Então a expectativa é a melhor possível para esse confronto. Aí botaram a bola para frente lá o goleirão. Toma distância lá o goleirão do Peñarol, Marley, bom goleiro. Aí de perna direita botar essa bola para frente. Galera ligada com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia. Bola viaja. Paulo Henrique, Bruno, tenta ali o Jessé, protege, vem carregando o Jessé. Chega lá o Zói. Edivan Anderson, Preto. A tabelinha ali pro Edivan Anderson, ele vai ganhando, vai botando na frente. Botou a bola. Tá valendo, olhou para dentro da grande área, chega lá o cachorro, bota a bola pela linha, o árbitro vai marcar ali. Eu tenho a impressão que ele vai marcar. Tava lá em cima do lance, o juizão, marcou ali a falta. E ali acho que aconteceu o braço do Edivan Anderson, acabou ficando ali e bateu no rosto do jogador do Peñarol, mas eu não vi o movimento do Edivan Anderson para acertar, eu não vi. Sinceramente, eu vi o jogador correndo com o braço aberto e aí não tem aquela coisa do jogador largar o braço para trás para poder acertar o adversário, não aconteceu isso. Houve um choque casual e o árbitro inteligentemente mandou seguir o jogo. Primeiro tempo, 7 minutos de jogo. Peñarol e São Mateus. Daí sai o adversário do Somarrentos. No próximo domingo, dia 21, a grande final. Aí mexe ali o esqueleto. Bota a bola de novo, ali o Breno tenta. Bola colocada pela linha no oferecimento de Gil do Gás, Ligue 99982-2929. Final do ano você tem o sorteio de uma moto zero quilômetro no Gil do Gás, Preto. Chegaria o Luciano na marcação, se der espaço para chutar já era. Cachorro, tá valendo, bola tá em jogo, em hora nenhuma prendeu a bola ali o Luciano. Ian, Paulo Henrique, bota a bola pro Bruno, contra-ataque do Peñarol, levou pelo lado esquerdo, Bruno, batida, Leandrinho! Caiu, o goleirão fez a defesa. Uma batida ali do Bruno Leandrinho. Foi buscar no canto direito. Botou essa bola para a linha. Aí no passe de novo. Faz ali a proteção. Bate no Breno. Está reclamando ali a falta. Bateu no braço ali do Breno. O Preto fala ali alguma coisa. Aí meteu o esqueleto. Bota a bola de novo em jogo, tá aí o Diego. Bota a bola lá pra frente, cai lá pelo lado esquerdo, vem o Peñarol, bota no chão, cruzamento na área, chega ali o Cleitinho, faz o corte e tira dali o perigo. Olha lá pra dentro da grande área, vai tentar dali. É o André Luiz que tá lá com a camisa número 7, Boca. Olha o Henrique. E aperta na marcação, Boca chega dali, rasga dali, tenta o Bruno, a cabeçada pro Jessé. Boa, bola ali pro Bruno, Jessé recebe, bota no chão, bate direto pro gol, Leandrinho só acompanha, e a bola foi colocada lá pela linha de fundo. Açougue Niterói, carnes inspecionadas, higiene total nos finais de semana, o mais saboroso frango assado de toda a região, Açougue Niterói, Paz de Azevedo, número 7,
Ligue 3822-3425. Vai botar a bola para frente. Toma distância, dá um balão, a bola viaja, cai no campo de ataque. Sobrou pro Preto, dominou, descosta pro gol, fez o passe, sobrou. Breno na cara do gol, perdeu! Perdeu ali o Breno a chance de abrir o placar do jogo. Ajeitada do Preto, colocou o Breno na cara do gol, amigo. Era só empurrar certinho pro fundo da rede. Olha ali a batida lá do Leandrinho, olha lá. A bola viajou, sobrou no pé do Preto, olha lá. Olha o que ele fez pro Breno, olha lá. E o Breno isolou essa bola. Jogou muito longe do gol. Primeira grande chance do São Mateus. E o artilheiro que não costuma perder, né? Não costuma perder um gol desse. Vai botar a bola em jogo. Faz ali a proteção. Domina, tentou ali a batida. Chega ali o João Guilherme, mete a bola para a linha. Eu expliquei aqui porque estava sem áudio, porque a gente opta aqui para qualquer música que entrar no direitos autorais, o áudio ser cortado para a gente não ter a live interrompida. Foi o que aconteceu. O cidadão estava tocando aqui uma música do lado. E aí, amigão? Tocou a melodia, corta-se o áudio para não se cortar a live. O direito aos autorais chega e corta na hora, sem perca de tempo. Vai botar de novo a bola lá em jogo. Galera ligada com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia, tá com a gente. Vai dar um tapa ali na criança, lá o goleirão. Bola viaja. André. Bota a bola de novo lá em jogo ali o André. Faz ali a proteção. Encosta, foi pro chão lá o Cleiton. É o Leozinho que tava ali. Tá marcando ali o arremesso lateral. André vai pra cobrança. Olha lá pra dentro da grande área, é sempre perigoso o Peñarol. Bruno. Tenta de novo ali o Bruno. Tenta a batida, rasga dali, liga a bola no campo de ataque. Agradecendo o seu carinho. Obrigado ali pelo carinho da sua companhia. Fez ali a proteção, tá valendo, tá de novo, vem Leozinho. Na passagem lá do outro lado, o Cleiton ameaça ali o drible de corpo, acha Preto. Sozinho tá o João Guilherme aqui do outro lado. Dois jogadores ali no Preto. Ele achou o João Guilherme sozinho aqui do outro lado. Vem no contra-ataque o Peñarol. Bola colocada. João Guilherme. Ian, tem espaço aqui do outro lado. É perigoso. Balançou, botou na frente Ian. Levou, chegou ali o Luciano. Perfeito. Perfeito ali. Conseguiu fazer o corte. Preto. Vem fazendo ali a proteção. Preparou, se deixar chutar é perigoso. Preto. Botou na frente, Ian encarou, vem de novo, quem sabe a chance, Ian, batida! Que defesaça do goleirão, foi buscar essa bola no ângulo, ela tinha endereço certo. Que defesa ali do Marley, tinha endereço certo lá, o goleirão foi buscar. Que paulada, amigo. Bota a bola de novo no contra-ataque, vem respondendo, vem tentando, bota de novo aí o replay, olha só onde o Marley foi buscar essa bola, olha o que, que o Preto fez, olha só, olha o Ian, olha o Marley foi buscar, amigão, que defesa ali do goleirão, aí no contra-ataque, quatro defensores contra três atacantes, Bruno ganhou na frente, rolou a bola, Jessé na cara do gol! Do Peñarol, Jessé no contra-ataque mortal,
Bola roubada ali nos pés do Leozinho. Botou pro Bruno. Ele deu ajeitada de primeira pro Jessé, que empurrou no fundo da rede. Abre o placar do jogo. 1-0 pro Peñarol. Jessé, camisa número 23. Botou no fundo da rede, olha aí. A bola foi roubada. Ali o Diego botou na frente, inteligência do Bruno lá. Ele chapou de primeira pro Jessé, que aí, com gol escancarado, botou no fundo da rede. Abre o placar do jogo, Peñarol. E daí? Bota de novo a bola pro Diego. Tinha 4 defensores do São Mateus contra 3 atacantes do Peñarol. Mas o passe de primeira do Bruno ali foi fundamental. O Zói tá reclamando ali, mas reclamando do quê, né? Só pra gente entender, né? Realmente fez a falta. E é um jogaço, mano. Se ajeite aí na poltrona, você que é apaixonado pelo futebol, porque tudo mostra que vamos ter um jogo até aqui. Preparou. Olha o Diego, batido no meio do gol. Leandrinho enganado ali pelo kick da bola. A bola bateu ali no chão do Montinho, artilheiro. E o goleirão fez a defesa no golpe de vista, amigo. Que coisa, que coisa. Aí botar de novo a bola, escanteio. O André tá lá na bola. 1-0 Peñarol nesse primeiro tempo. Autorizado, André. Levantou a bola na área. Faz o corte. Tenta ali o Paulo Henrique, botou pro Bruno. Ajeitada pela linha. Sortegol.com, acesse o maior site de apostas esportivas do Brasil. Quanto mais você palpitar, mais chances você tem de ganhar. Sortegol e craque.bet, os dois maiores sites de apostas esportivas do Brasil. Aí botar de novo a bola em jogo. Fez ali a proteção. Tentaria o tapa. Tá valendo. Preto. Puxa a bola de novo. Faz a proteção. Dá um tapa na criança. Joga a bola aqui do outro lado. Prepara. Olhou dentro da grande área. Ajeitou. Preto. Carimba. Explode dali. Ela foi colocada lá pela linha. E você ligado com a gente. Obrigado pelo carinho da sua companhia. Tá com a gente. Tá na melhor companhia. Vai lá o Preto pra ali, a cobrança do escanteio. No Açougue Niterói, hoje domingão, é dia de você saborear o mais gostoso frango assado de toda a região. Açougue Niterói, Paz de Azevedo, número 7. Próximo domingo tem final. Olha a bola, Preto, a meia altura. Pegaria o Paulo Henrique, faz o corte, Bruno domina. É sempre perigoso, é o homem do contra-ataque do Peñarol. Vem, Bruno, Leozinho chega. Chegaria o Creito, na bola, nada ali, último toque. Tá marcando. Eu tive a impressão que o último toque foi do Cleiton. Mas o árbitro deu ali o último toque do Bruno. Breno. Carrega a bola, Breno. Queria uma falta, o árbitro não deu. Manda jogar a bola, João Guilherme. Edvanderson. Breno. Perdeu a chance do primeiro lance de ataque perigoso, foi do São Mateus, foi com a bola ajeitada do Preto ali pro Breno. E o artilheiro perdeu. Vem o São Mateus de novo. Ian, esse é perigosíssimo, botou na frente, é falta ali do Luciano. O árbitro em cima do lance, marca a falta. Olha o Ian pra cobrança. 1-0 Peñarol. Está dizendo aqui o César Rafael, o que eu falei, né? Eu tive a impressão que as equipes hoje iriam jogar bola. E é o que estão fazendo. Estão jogando bola e está sendo um jogão. Aí botar essa bola para frente. Dali é falta perigosa.
Vai para a batida. Ali o Ian, arrisca, bateu, Breno, dentro da grande área, chega o Leozinho, árbitro marca a falta. Aí dá um cartão amarelo ali para o Paulo Henrique, olha. É cartão amarelo para o Paulo Henrique, acabou chutando ali o... E o pé acabou pegando o Leozinho. E dali é falta perigosa, 1 a 0 Peñarol. Tá caído ali o Leozinho, põe o gol aí de novo, olha lá. A bola foi roubada ali no meio campo, Leozinho. E tanto que o Leozinho sequer pediu falta. Olha que bola, o passe do Bruno de primeira. Foi quem acabou deixando ali o goleirão vendido, que o goleiro achou que iria carregar a bola. E o passe, quando o Leandrinho saía para fechar o canto direito, o Bruno inteligentemente colocou o Gessé na cara do gol e o Gessé empurrou para o fundo da rede. Aí botar essa bola, daria falta perigosa. Você tem o Preto que pega muito bem, fez um golaço de falta em São José de Uberaba essa semana. Outro jogador que pega bem na bola é o Ian. Edvanderson está aberto lá pelo lado direito, Preto. Batida, explode ali na barreira. Chegou o Luciano, o goleirão entregou a bola, vai entrando, tirou! Meu Deus do céu, inacreditável, inacreditável! O goleirão soltou a bola e em cima da linha o zagueirão cortou. Que coisa, amigo. Foi na bola, o goleirão soltou a bola. Estão reclamando ali com o árbitro, mas o goleiro soltou a bola, ele tentou segurar, a quicou. O terreno acabou enganando ali o goleirão. Depois houve até o contato ali com o jogador, mas tudo na bola. Galera ligada com a gente, obrigado aí, os 221 internautas ligados com a gente. Tá lá o Cristiano Roen. Leonardo também tá lá, vamos Samarrentos, a final é logo ali, né? Já passou, tá esperando o adversário. O César Rafael, Júnior Braga. Esse é o jogo, parceiro, você que gosta, esse é o jogo. Jessé. Chega ali o Ian, dois jogadores, desarmado, Edvanderson, nada. Estão querendo nesse negócio iludir o juizão toda hora, né? Pegou ali o Diego gritando, foi nada. Foi na bola. Tá bem o juizão, tá, realmente falou ali, eu tô em cima do lance. Vai botar a bola de novo. Faz ali a proteção de novo, tá marcando a bola, o juiz tá em cima do lance. Marca mais uma falta. É, falta para o São Mateus, bola já em jogo. Preto, o time perde o jogo por 1-0. Edvanderson. Aqui do outro lado tem o Ian. Lá no meio campo está o Preto, está sozinho, recebe. Cleitinho está aberto lá pelo lado direito. Vai encostar o André na marcação. Cleitinho. Breno. Abre os braços ali, faz a proteção, o Leozinho. Vai girar a bola aqui do outro lado, botou ali para o João Guilherme. Não consegue dominar a bola ali o João Guilherme. E ela foi pela linha. Softgol.com. Acesse o maior site de apostas esportivas do Brasil. Quanto mais você palpitar, os principais campeonatos pelo Brasil, pelo mundo, estão em softgol.com. No oferecimento de craque.bet. Churrascaria e choperia do Xandão. Japa iPhone, toda a linha de smartphones e acessórios é com Japa iPhone. Açougue Niterói e Gil do Gás. Olha a bola. Mas o passe tentou colocar a bola, foi colocada lá pela linha. Foi nada ali, o André botou, ele jamais chegaria nessa bola. Mas o árbitro está dando uma falta, vai dar um cartão ali. Está dando cartão ali para o Creio, está falando lá no escutador de novela do juizão, né? Deu ali um cartão amarelo, meu. Tá lá, o Ian vai ali falar alguma coisa com o árbitro. Eu tive a impressão daqui que não foi. Tive a impressão que o André botou a bola de lado, ele não alcançaria essa bola. E aí houve o choque, mas quando ele tocou na bola, ela já estava indo à direção da linha lateral, estava muito longe, ele não pegaria essa bola. E aí o choque foi... Claro, tem que esperar voltar, o juizão está certo. Do meio campo para frente,
É só com autorização do árbitro. Tá valendo. André, puxa a bola. Preparou a batida no meio do gol. Boa defesa ali do Leandrinho. Leozinho. Breno. Bom passe aqui do lado. Teve que voltar o João Guilherme. Consegue dominar a bola. 1-0 o Peñarol. E o David está em campo. Ali o camisa número 10 do Peñarol. Que jogo, amigo. Que elenco fantástico. É um jogo realmente para pagar ingresso. E você curte só aqui na Liga 2024. Ian, Leozinho. Bota a bola lá do lado direito. Vem buscar a bola ali, Leozinho. Consegue girar a bola, entrega aqui do outro lado, faz ali a proteção. Protegeu. Carou a bola lá do outro lado, tenta ali o espaço de João Guilherme. Queria que a bola saiu, o juizão não deu, mandou seguir o jogo. Bota a bola para o Gessé de primeira, aqui para o Bruno. Aí não consegue dominar a bola. Gil do Gás, se você quer concorrer a uma moto zero quilômetro em dezembro, é só você comprar o seu gás ou sua água mineral no Gil. E em dezembro você pode ser o ganhador de uma moto zero quilômetro e de outros prêmios. No dezembro da sorte, Gil do Gás, 999-822-2929. Aí o passe, ali o Zói. Creiton. Está perdendo o jogo por 1-0 o São Mateus. Está tentando girar, achar um espaço. Sabe que... Preto, bom corte ali para cima da marcação. Deixou o Bruno pelo caminho. Olha a bola, Gessé. Consegue roubar a bola. André, carrega lá pelo lado esquerdo. Tem espaço, Preto aperta na marcação. Ele para, prende. Vai encostar o Breno. Edvanderson, bola rolada para o goleirão. Tira dali o goleirão no sufoco, amigo. Olha a categoria do David. Vem carregando, David. Vem trazendo a bola. Engatilhou, quem sabe, David bateu no cantinho. A categoria do David realmente. A frieza ali, depois de uma bola recuada na fogueira lá para o goleirão. Ele mete de calcanhar. Tabela, recebe. Deram espaço para ele, ele foi levando. Aí botaram a bola de novo em jogo. Bom passe aí de Wanderson. Domina a bola ali para o Ian. Chegaria o Isaê. Tá valendo. Queria uma falta. Não mandou seguir o jogo, juizão. Valeu o Gessé na bola. Veja o Gessé, né? Ele é interessante. O Gessé ficou olhando ali a bola chegar no Cleiton. Ele esperou para ver o que, que ia acontecer, né? Depois que o Cleiton dominou, ele abafou. Quer dizer, vai que o Cleiton vai dominar e acaba cuspindo, que a gente chama ali de cuspir do domínio do jogador e sobra para ele, ele entrava com bola e tudo. Realmente a experiência ali do Gessé. Você pensa que ele não vai na bola, mas ele ficou esperando ali para ver se porventura o Cleiton não teria ali o domínio. Vai para o chão ali, o juizão marca mais uma falta contra a equipe do Peñarol. O time vai ganhando o jogo por 1-0. Gol de Gessé. Camisa número 23. Galera, tá lá ligada pra gente. 220 internautas acompanhando essa semifinal. Próximo domingo, 9 da manhã. O Somarrentos vai entrar em campo. E o adversário, você acompanha com a gente e vai sair desse confronto. Pode ali a bola, sobra aqui do outro lado. Tá, sobra com o Edvanderson. Ian, bota na frente, ganhou ali o Ian. Puxou, três jogadores, bateu o Breno. Tentou dominar, botou dentro da grande área. João Guilherme, batida! Meu Deus do céu, São Marley opera outro milagre, goleirão. E começou a música de novo. Começa de novo ali. Vai botar de novo a bola lá dentro. É, já pedimos ali para desligar o som, aí desligou. Vai botar a batida.
Vai botar de novo. Vai botar essa bola na área. Toma ali de novo. Cruzamento. Bola passa. Passa por todo mundo. Sai lá do outro lado. Vai mexer de novo. A bola saiu lá do outro lado. Temperatura altíssima. O que aconteceu aquela hora na entrevista e acontecendo agora de novo, né? Mas aí o amigo reconheceu e abaixou ali a música. Ali o Breno, tá valendo, foi pro chão, o árbitro tá paralisando. O árbitro, ele demora muito para assinalar o que, que é que ele tá marcando. Marca logo a falta, aponta pro outro lado, mas chega perto, gesticula, tá apitando bem o árbitro, mas é isso que confunde e dá margem pro jogador na reclamação. Vai botar a bola. Vai lá o Luciano. Com isso, o Luciano vai gastando lá o tempo. Bota a bola para frente, ela viaja, cai aqui do outro lado, vai tentar ali. Dois jogadores passaram da bola. Edvanderson. Olha o Henrique. David, na tabelinha, pede de volta. Léozinho, consegue roubar a bola. Olha o Gessé, mete a cabeça, Zói. Na tabelinha, o São Mateus cheio de habilidade. Quando o árbitro coloca ponto final nesse primeiro tempo. E eu vou aqui no intervalo e volto já. Liga 2024, a sua casa é aqui. Acabou o seu gás? Gil do Gás, bom dia. Porque aqui tem o melhor preço da cidade e a rapidez que você precisa. Entregamos e instalamos na hora. Com a maior frota de veículos, a entrega é a mais rápida. Aqui todos os entregadores são funcionários registrados. Assim trabalham com mais segurança. Gil do Gás, peça agora mesmo o seu. Pelo WhatsApp 22 999 82 2929 ou 22 997 276814. Gil do Gás é certificado. Só quem tem anos de experiência pode oferecer qualidade no que faz. Gil do Gás, Rua Manuel Cordeiro Júnior, 25, no Matadouro. Aberto de segunda a sábado, das 7 às 20 horas. Domingo, das 7 às 14. Gil do Gás agradece a sua preferência. Peça já o seu. Churrascaria e Choperia do Xandão, servindo o melhor cardápio da cidade, com 20 variedades de pratos à sua escolha, acompanhado com 8 tipos de carnes, e você se serve à vontade. Churrascaria e Choperia do Xandão, o chope mais gelado, a mesma qualidade de pratos e atendimento em 2 endereços. Zulamit Bittencourt 130, em frente à ABB, e na BR-356, em frente à Unig, onde funcionou o restaurante do Cocada. Churrascaria e Choperia do Xandão, reúna a família e sejam bem-vindos. Vamos lá, torcedor, estamos de volta, rapaziada. Ainda não pintou ali no campo de jogo para a segunda etapa. E por enquanto, 1-0 Peñarol. Liga de passagem. O Peñarol fez 1-0 ali com o Gessé. No início, num contra-ataque, numa bola perdida ali pelo Leozinho. E o time... quase, quase. Chegar ali. Rapaziada. Chegar aqui na rapaziada. Tudo tranquilo, né? Chegar aqui no rapaziada do São Mateus.
time está perdendo o jogo por 1-0. E, sem dúvida nenhuma, um confronto importantíssimo, né? Pro time sabe que vai brigar pelo bicampeonato caso passe, mas está perdendo por 1-0. Chegar aqui no Cleitinho rapidinho. Chegar aqui no Cleito. Chega aqui, Cleitinho. Chega aqui. No... Vamos chegar aqui no Breno. Felizmente, tomou um gol ali, o time teve uma oportunidade lá, não é seu perfil perder. E aí, se me saiu nesse primeiro tempo perdendo por 1-0. Tua opinião, qual foi o fator predominante? Claro, evidente, de não ter feito gol, e levou o time aí a sair atrás. E o que fazer nesse segundo tempo para levar pelo menos a decisão para as penalidades? Breno, bom dia. Bom dia. Nosso time começou bem, começamos com volume alto na marcação, na pressão em cima deles também. Isso aí, cara, acontece, foi infelicidade minha, assumo erro, mas isso aí é coisa de quem tenta. Infelizmente, o time que propõe o jogo está propício a isso. Não é? Infelizmente, nós vamos errar e acontecer a situação de contra-ataque e gol deles. Seria esse o jogo dos erros? Quem errar menos sai daqui com a vaga? Sim, é um jogo de detalhe, sabemos a qualidade deles, mas eles também sabem a nossa. Vamos continuar fazendo a mesma coisa, propondo o jogo do nosso jeito e o gol vai sair. Obrigado pela atenção. Valeu. Aí, grande Breno, batendo aqui um papo. Chegar aqui no Ian. Levantar o cadinho aqui, ó. Fazer o que nesse segundo tempo para chegar ao gol de empate, que é importante para a equipe, pelo menos para levar a decisão para as penalidades. Bom dia. Continuar jogando, na minha opinião, nós fomos melhores no jogo, mas num detalhe ali, nós perdemos a bola e fizeram o gol. As melhores chances, acho que fomos nós. É continuar jogando, porque gol, nosso time é muito bom, nós vamos fazer. E nós vamos empatar e virar, porque a gente não pretende levar para o pênalti, não. A gente pretende empatar e virar o jogo, porque condição a gente tem. Time a gente tem para poder ganhar o jogo. Obrigado pela atenção. Valeu, obrigado. Aqui o Ian. Chegar aqui no Paulinho, outra peça importante do time. O time saiu perdendo nesse primeiro tempo, diante de uma grande equipe também, Paulinho. Bom dia. Bom dia. Perdemos a bola ali no meio campo ali, tomamos contra-ataque, nossa defesa estava exposta, acabamos sofrendo o gol. Mas vamos fechar aqui agora para o segundo tempo para conseguir um empate, se Deus permitir, conseguir a vitória no segundo tempo. Obrigado pela atenção. Valeu, tamo junto, bom dia. Grande Paulinho. Galera, ouvi um pouquinho aqui a rapaziada do São Mateus. Só da gente pra virar o jogo, a gente vai virar o jogo. Concentração, vamos lá, concentração. Vamos lá, vamos, vamos. 1, 2, 3, São Mateus! Aí o São Mateus. Leandrinho tá passando aqui. Toque de primeira do Bruno, deixou você desarmado. Você tava vindo pra fechar o canto lá de esquerda, né, Leandro? Correto. Nós chegamos bastante, tivemos mais oportunidade com o time dos caras, mas uma bola que veio, souberam concluir a gol, e agora voltar focado e chegar e fazer... empatar o jogo, se Deus quiser virar, sai com a vitória. Aí, Leandrinho passando por aqui, o Penharol tá lá do outro lado ainda. Rapaziada ali do Penharol. Chegar aqui no Neto, acho que vai pintar no campo de jogo nesse segundo tempo ali o Neto. Outro jogador experiente também. O Matheus tá ali. Chegar aqui no Neto, outro jogador experiente. É o jogo, que tipo de jogador como você gosta de jogar, né, Neto? Bom dia. Bom dia. O jogo tá bom, as duas equipes muito bem qualificadas. E, tipo assim, um joguinho desse é bom jogar, né? Todos os dois times jogam pra caralho, bem, com a bola no pé. A gente, todo mundo conhecido, mas é o meu time, tem que vencer. Chegar aqui no Gessé. Gessé, uma chance, o artilheiro foi lá e botou no fundo da rede. Com certeza, não pode perdoar, não. O time dos caras também é muito bom, não pode dar mole, não. Botar a cabeça no lugar e tentar a gente matar esse jogo para sair para ir para a grande pra final aí. Tá bom, tá aí o grande Gessé. A galera tá voltando aqui, o Bruno também tá passando aqui. Aquele tapa de primeira ali deixou o goleirão vendido no lance, né, Bruno? Graças a Deus deu tudo certo naquele lance ali. Voltar focado no segundo tempo agora para sair com a vitória. Aí, grande Bruno, rapaziada, pintando ali, vamos pro segundo tempo. Dá uma corridinha aqui pra gente não atrapalhar ali o reinício da partida. E a galera... já pintando ali para ver a bola rolar para o segundo tempo. Vamos para o jogo. Vamos para os últimos 30 minutos. Quando o árbitro autoriza. Bola rolando para o segundo tempo. É agora ou nunca para o São Mateus tentar o bicampeonato.
E o Penharol tentar chegar a mais uma final, a quarta na sua história. Na temporada Itapuã da Liga. Vem ali o Vander. Vandinho está em campo. Ian. Apenas uma substituição. Não, tem o Deizinho também, está em campo. Vem trabalhando a bola ali o Ian. Guilherme. Rodou dentro da grande área, fez o cruzamento, Deivinho, linha de fundo, recebeu, bateu, cruzado, meteu para fora. Já deixou a bola rapidinho ali, amigão. Substituição ali no São Mateus, entrou o Deivinho também, está em campo. E entrou também o Vandinho, Edvanderson. Chegaria o Bruno, Edvanderson faz a proteção. Consegue colocar a bola de lado. O Breno foi um dos jogadores que deixaram o campo de jogo. Olha ali a bola. Acho que o Leozinho. Ah, não. Está em campo ali o Leozinho. Olha a bola. Sobrou na frente. Bruno saiu. Goleiro! Contra-ataque, o Bruno de cabeça levantada, chapou no fundo da rede, o passe do David deixou o Bruno na cara do gol, amplia a vantagem, o Penharol, 2 para o Penharol, 0 para o São Mateus. Um gol no primeiro tempo, outro gol no segundo, início do segundo, e o Penharol amplia a vantagem 2-0. Vai botando a bola, para sobrar a entrada da grande área, Edvanderson. Chega ali o Boca rasga dali, o árbitro vai parar ali o jogo. Aí mexer ali o esqueleto, 2-0. Jogo tá parado, Boca tá caído ali. Olha a enfiada de bola do David. De novo uma bola roubada no ataque. Olha só, olha o que fez o Deivinho. Olha a bola, olha o passe dele no meio de 3 zagueiros do São Mateus. Ele achou o Bruno, empurrou pro fundo da rede, 2-0. O Penharol abre uma vantagem fantástica. Nesse início de segundo tempo. Vem ali o Zói. De novo. Bota a bola ali pro Zói. Faz o giro, bota a bola pro João Guilherme. Ele vem carregando. Zói. Olha lá para dentro da grande área. Vem carregando, vem trazendo. Bom passe ali pro Leozinho. Ian tá lá dentro da grande área. Tenta o passe ali o Leozinho. Jessé. Esse é experiente, bota o corpo, faz o passe, só que não consegue chegar no Paulo Henrique, ela sai pela linha, João Guilherme tem pressa, o time perde o jogo por 2-0. Vai dando só Marrentos e Penharol na final do próximo domingo. Tem jogo ainda, vai ter que tirar um coelhão da cartola, o São Mateus. Preto, ali domina a bola ali o Preto. Olha para dentro da grande área, chega ali. O Bruno, Preto teve que voltar a bola, chuta ali em cima da marcação, a bola sai pela linha. Aí se classificando o Penharol com esse resultado. Agora diante de uma super equipe que é o São Mateus, não está nada resolvido. É fazer um gol São Mateus aí antes dos 10 minutos e voltar para o jogo. Bola dominada de novo aqui pelo lado direito. Tenta o Edvanderson, sempre ele. Bom jogador o Edvanderson. Vem carregando, rolou. Tenta o passe, chuta em cima da marcação ali do Luciano. Tá Gessé na bola. Fez aí. Leozinho puxou pro lado errado. Leozinho roubou a bola. Botou na frente o Leozinho. Chegou fazendo a falta o Paulo Henrique. Fez a falta ali o Paulo Henrique. O Leozinho. E cartão ali pro Paulo Henrique. Está expulso o Paulo Henrique.
Já tinha cartão amarelo, Paulo Henrique tá expulso. Aí da bola, era para ter empurrado essa bola para frente, né? Tentou sair jogando ali, o Peñarol perdeu a bola e agora vai jogar com o homem a menos. Tá expulso ali o camisa número 15. Tá expulso ali o Paulo Henrique, segundo cartão amarelo. Tomou o primeiro lado esquerdo do seu campo na primeira etapa, naquela jogada ali na linha de fundo. E agora toma mais um amarelo e tá expulso. Aí com o homem a menos, o Peñarol para a sequência desse segundo tempo. Aí botar de novo a bola em jogo. Passamos de 6 minutos desse primeiro tempo. E como fala ali, gasta tempo. Paulo Henrique está expulso. E o pior não é só expulso hoje, não joga a final do campeonato. Não é só a questão de deixar o time com um homem a menos, é que também não vai pintar em campo na grande festa do próximo domingo. Uma coisa é certa, né? O Paulo Henrique não pinta no campo, independente se o Peñarol passar ou não. O jogador foi expulso, bom marcador, Paulo Henrique. Ali a falta perigosa. Iana bola. Come a menos o Peñarol. Não, Guilherme está lá do lado esquerdo. Ian na bola. Ian. Vai rolar para o preto. Rolou. Vandinho na cara do gol. Batida do Vandinho. Ela foi quicando. E o Bruno caiu lá em campo. Está expulso. A galera tava achando que entraria outro, não, tá expulso. Tá expulso. Vai jogar com o homem a menos, vai ter que se retrancar ali o Peñarol. E o árbitro parou ali o relógio. Parou o relógio não, que o relógio não para, né? Motor pro pessoal ali. O tempo de paralisação pro Bruno se recompor. O autor do segundo gol. Vai botar a bola em jogo. Dá um tapa na criança, a bola sobra lá do outro lado. Tá ali o Leandrinho. Vai botar de novo a bola em jogo. Tá aí Vandinho. O time tá perdendo o jogo por 2-0. Vamos para 10 minutos desse segundo tempo. O resultado vai classificando o Peñarol para sua quarta final de liga. O São Mateus, atual campeão, vai perdendo a chance do bicampeonato. Edvanderson. Deivinho está lá na entrada da grande área. Ele prefere rolar a bola do meio campo ali para o Vandinho. João Guilherme, aberto lá pelo lado esquerdo, recebe a bola. Vandinho, fechadinho. Ali o Peñarol. Ian. Gira pelo lado direito. Edvanderson. Tenta a bola, linha de fundo. Edvanderson. Aí tentando, vai apertando ali a marcação, vai fechando. Botou a bola para o Ian, no meio da grande área. Ian preparou a batida do Ian, jogou longe do gol. Gil do Gás, 99982-2929. Lembrando para você que no final do ano você concorre a uma moto zero quilômetro e outros prêmios do Gil do Gás. E para participar, basta comprar a sua água mineral ou gás no Gil. Preencher o cupom e torcer. Dezembro é o mês da sorte no Gil do Gás. Uma moto zero quilômetro. Sortegol.com. Os principais campeonatos pelo Brasil, pelo mundo. Hoje tem rodada do Brasileirão. Que tal palpitar e ganhar? Então, Gil do Gás. Sortegol.com. Açougue Niterói. Churrascaria e choperia. Do Xandão. Japa e Fone. Bora colocar ela para frente. Vai tentar lá o Diego, Vandinho, mete a cabeça. David. Bota a bola na frente, chega lá o Guilherme. David deixa a bola sair. Fica com ela para botar de novo a bola em jogo. Não tem pressa nenhuma o Peñarol. Vai jogar com o regulamento. Está vencendo o jogo por 2-0.
tem uma vantagem imensa ao Peñarol. Um homem a menos. Foi expulso. Ali o Paulo Henrique. David, aqui do outro lado, tem o André. Prefere entregar a bola ali para o Luciano. Vandinho, ganha a bola. Só que acabou tocando errado ali o Vandinho. O árbitro confirma arremesso lateral. André vai para a cobrança. Veio buscar a bola ali o Bruno. Chegou o Edvanderson. Tá valendo. Marca a falta ali do Edvanderson. Não tem que reclamar ali. O Edvanderson fez a falta realmente. E esse tipo de falta é péssimo para o São Mateus. Porque a experiência do Peñarol, veja só a quantidade de tempo que o Peñarol gasta para botar essa bola em jogo. Mas é muita coisa. Experiência dos jogadores do Peñarol. Vai botar de novo a bola em jogo. É falta perigosa. Diego pega bem na bola. O Isair também está por ali. Samarretos é finalista. Está de camarote aguardando a decisão do seu adversário. Diego. Pegou o Diego, buscou o ângulo direito lá do goleirão Leandrinho. Ela foi pela linha. Aí passando o Peñarol. Aí pintando o Samarretos. E Peñarol na final do próximo domingo. Vandinho. Faz o passe ali para o Leozinho, perna direita. Faz o domínio, Diego. Mais atrás ainda fez o passe, fica com a bola ali o Boca. Gira pelo lado direito. São Mateus não consegue diminuir ali a distância para roubar essa bola no campo de ataque. Vandinho. Passe ali para o Ian, acabou furando ali o Ian, ele tentou para o Deivinho de primeira. São Mateus tem outro banco de reserva lá, amigão. Tem outro time, né, no banco. Outro banco não, outro time. Você tem Jefinho. Tem Paulinho lá que poderia, de repente, mudar um pouco a característica ali desse time. Vai botar de novo a bola em jogo. Edvanderson, mete a cabeça. Bota a bola ali pro Leozinho. Bota no chão, o juiz marca a falta. É, falta contra o Peñarol. Vai complicando o Peñarol. Vai aumentando ali o número de faltas. E daqui a pouquinho, amigo, é a terceira falta do Peñarol. Daqui a pouquinho é tiro livre. Lembrando que depois da quinta falta é tiro livre. Momento do São Mateus. 13 minutos, eu falei que o time tem que fazer um gol pelo menos até os 15 para tentar botar uma pressão. Paulinho está em campo, deixa o campo de jogo ali o Ian. Tentar fazer ali um gol para ir voltar para o jogo, amigo. Vai botar a bola o Preto. Toma distância, perna canhota ali o Preto. Vandinho. Bota a bola rasteirinha, Deivinho faz a proteção, de tudo. Abre de lado direito, olhou para dentro da grande área, vem o São Mateus. Tá valendo, vem se aproximando da área, botou Edvanderson pro chão, queria falta, nada, marca o árbitro do jogo, Bruno. É o contra-ataque, ameaça, faz o corte, botou na frente, Leozinho faz a falta. Fez a falta ali o Leozinho. Ali a galera fazendo uma pressão, o Preto chega ali, mas o que, que o Preto tá querendo, né? O árbitro deu a falta e foi falta, né? Galera do Peñarol também tá querendo ali alguma coisa. Pintou cartão amarelo pro Leozinho. Tá expulso o Leozinho. Já tinha cartão amarelo ali o Leozinho. Fez a falta para matar ali o ataque do Peñarol. Tá expulso ali o Leozinho. Agora, tudo igual em número de atletas em campo. Só que o São Mateus perde o jogo por 2-0. O Peñarol vai vencendo o jogo. 2-0. Jessé e Bruno. Toma distância ali o Diego. Esse pega bem na bola. Diego. Tenta lá o Bruno. Tentou a puxada, não conseguiu. Ela foi pela linha. O São Mateus não conseguiu empatar o jogo. Quando estava, ou pelo menos fazer um gol com
a vantagem numérica em campo do atleta, e agora igualou, complicou, né? Principalmente porque perdeu o homem ali do meio campo, que é o Leozinho. Preto. Vai dando adeus ao campeonato, o atual campeão São Mateus. Vai se despedindo da final, mas tem muito jogo ainda pela frente. Paulinho. Deivinho. Chega ali. O David bota a bola pela linha. João Guilherme, Deivinho. Vem carregando, costa ali. Fez a falta, falta certa. Não tem que reclamar. Bota a bola de novo em jogo. Botou para trás, está certo o árbitro. Vem de novo, vem carregando a bola. Vander, linda a bola do Vandinho. João Guilherme, bota no chão, entregou a bola ali para o Preto. A impressão que ele ia pegar direto para o gol, só que ela acabou quicando, saiu do alcance ali do Preto. Diego, Preto, bate cruzado no meio do caminho. Netinho, bota a bola pela linha de fundo. Escanteio para o São Mateus. 16 minutos desse segundo tempo. O Peñarol vai vencendo 2-0. Um gol do São Mateus colocaria lenha nessa fogueira. Vai lá o Paulinho, bate rasteiro, acaba batendo para fora. Pegou mal na bola ali o Paulinho, para desespero lá do Paulo, o técnico do São Mateus. Vem o Edvanderson. São Mateus está tentando, fechadinha a equipe do Peñarol. Preto arriscou, ameaçou, Preto batido, desvio! Ela foi para fora. Deram espaço ali pro Preto. João Guilherme. Atrás tem Vandinho. Preto, esse é perigoso. Passou o Vandinho, meteu a bola pro João Guilherme. Olhou pra área. João Guilherme bate cruzado lá dentro. Boca, tira dali e joga para escanteio. Pressão do São Mateus tentando o primeiro gol. João Guilherme. Bota a bola ali atrás, vai sair lá o Leandrinho, o goleirão está ali no meio campo, deixa a bola para o Zói. Edvanderson, vem carregando a bola ali o Edvanderson, olhou para dentro da grande área, bom passe rasteirinha pelo lado direito. Vai se aproximando, vai tentando, carimba ali na marcação, o Luciano bota a bola pela linha, o árbitro está dando bola para o São Mateus. Aí no arremesso. Galera ligada com a gente, obrigado pelo carinho da sua companhia. Aí choverá de novo, botar essa bola ali pela linha. Lá para dentro da grande área, daria perigoso, mete a bola. Olhou para dentro da grande área. Vem o São Mateus, vem tentando. David faz o corte de novo. O rebote é de novo do São Mateus. Aí tentar chegar na linha de fundo. Acaba saindo com bola e tudo ali. O Edvanderson, atiro de meta. No oferecimento de Gil do Gás. Ligue 9. 998-2-2929, Gil do Gás. Final do ano tem o sorteio de uma moto zero quilômetro e outros prêmios. Para você que é cliente do Gil do Gás, para participar é fácil. Compre o seu gás ou sua água mineral no Gil do Gás. Preencha o cupom e torça bastante. Aí passando o tempo, vai batendo ali o desespero. Tempo inimigo do São Mateus, que perde o jogo por 2-0. Jessé no primeiro tempo e Bruno no segundo. Estão colocando o Peñarol na final do próximo domingo. Aí do giro. O Peñarol só não chegou na final no campeonato que não disputou, né? Disputou 3 edições, foi na final nas 3. E vai na 4ª edição e vai chegando na 4ª o Peñarol. Em dezembro do ano passado, o Peñarol não jogou o campeonato. Vem trabalhando a bola ali o Edvanderson. Campeonato em que o São Mateus foi campeão. Preto, boa bola para o Breno. Sobrou na cara do gol, Breno de perna direita. Bateu para fora. Meteu para fora ali o Breno. Eu também não vi toque de mão do goleiro. O Breno queria... um escanteio, daqui eu realmente não vi, né? Bota a bola de novo no campo de ataque. André, passa o Diego, chuta ali na marcação de Vanderson. A bola não saiu, Deivinho faz a proteção ali para o corpo ali o Deivinho. Aí tentaram a bola ali o Paulinho, Preto. É de Vanderson.
Tem espaço aqui do lado direito. Agora sim, o Luciano aperta na marcação. O Edivanderson meteu uma gaúcha. O Boca chega e faz o desarme. No Açougue Niterói, você tem o melhor e mais saboroso frango assado de toda a região. Açougue Niterói. Olha o contra-ataque. Se fizer, mata o jogo. Rolou a bola para o Diego. Dominou na cara do gol. Puxou o pé na canhota. Diego colocada. A bola explode ali no Deivinho e vai para fora. O Peñarol jogou no contra-ataque. Fez o primeiro. No contra-ataque fez o segundo. E quase ia saindo o terceiro em outro contra-ataque. Aí botaram a bola na frente lá o David. Não tem pressa, o time vai vencendo o jogo por 2-0. Dentro da grande área, chegou o Bruno, mergulha nas costas da zaga, a bola sai pela linha. O Bruno tá caçando um jeito, né? Botou a bola ali o goleirão para soltar a bola e chutou. O árbitro vai lá dar um cartão amarelo, amiga, aí numa jogada ali acaba tomando o segundo. Aí fazer companhia o Paulo Henrique, que foi expulso, não entra em campo na final do domingo. Paulinho deixa a bola para o Edivanderson, devolve a bola ali para o Paulinho, aí jogando a bola, gira lá pelo lado direito, tá valendo. O Guilherme bate cruzado dentro da grande área, chega lá o Neto, acaba a bola saindo lá pela linha de fundo, o juizão está marcando lá o escanteio, aí botaram a bola na área, escanteio para o São Mateus. Preto olhou, atrás tem o Paulinho, esse pega bem na bola, Paulinho. Vandinho, de novo ali pro Paulinho. Preto tá aberto lá do lado esquerdo. Paulinho vai arriscar, bateu direto pro gol, jogou pela linha de fundo. Japa iPhone, toda a linha de smartphones e acessórios ao lado da rodoviária, na Cidade Nova. Japa iPhone, 22. 8 minutos pro São Mateus mudar a história. Se não, vai se despedir da liga. Paulinho. Cabeçada lá pro João Guilherme. Bota no chão ali o João Guilherme. Consegue girar a bola pro Edivanderson. Vai meter a bola aqui do outro lado. Deivinho. Acaba batendo a bola certinho no Deivinho. Bateu a bola ali depois no Deivinho. Saiu pela linha. Tá em campo lá o Eduardinho. Vem Bruno, botou a bola pro Eduardinho. Recebeu o Eduardinho, a batida do Eduardinho desviou. E o Bruno tá falando ali no escutador de novela do juizão, ela vai tomar um cartão amarelo, eu falei, né? Cartão amarelo pro Bruno, certíssimo, juizão, e fala no escutador de novela do juiz o tempo todo, amigo. Agora vai lá, cartão amarelo ali pro Bruno. Aí botaram essa bola na área, 2-0. O Peñarol vai chegando à sua quarta final. Neto. Diego. Bom, passa ali para o Eduardinho. Chega o Preto. Eduardinho. André, bota no chão. Tentou, bate no braço. Certinho, não. No braço do Vandinho. Não tem que reclamar. Bateu no braço do Vandinho. Daqui ficou nítido. A bola bateu no braço do Vandinho. Bateu no braço direito ali do Vandinho. E é falta. O tempo vai chegando. Menos de 7 minutos para o Peñarol garantir a vaga na final do próximo domingo. O Peñarol está muito perto de decidir pela quarta vez a Liga da Amizade. Ali o Bruno, já fez um no jogo. Bruno, batida, meteu pela linha de fundo. Uma paulada ali do Bruno. Vai lá pela linha, vai ali o Breno. Não entendi por que botou a bola pela linha, não. Acho que essa bola tá vazia, não. O Neto, tranquilo lá, o Neto botou a bola lá pra torcida, a bola tá vazia. Aí botar a bola em jogo. Aí se classificando o Peñarol, o time vai chegando na final. Num confronto de gigantes. Não, o Din ganhou, hoje ele ganhou. Pô. Hoje o Din ganhou, mandou aquele recado lá pro Maicon. Venceu a terceira. Olha o Din, bora na área, Boca faz o corte.
O Dinho na pelada de manhã aqui do Itapuã havia perdido 11. Mas já está na terceira consecutiva. Toque de mão certinho, mão do Jessé. Fez a mão ali o Jessé. Aí botaram ali de mão o Jessé. Tocou a mão na bola. Aí botaram a bola na... Ali o Preto. O tempo vai passando, São Mateus precisa de um gol, né? Para ir tentar no abafa, quem sabe chegar ao segundo. Confortável ali o Peñarol vencendo por 2-0, mas sabe do tamanho do adversário. Por isso está dividindo todas as bolas ali o Peñarol. Deivinho. Vai para a batida, Deivinho. Carimba ali em cima da barreira. Bora sobra ali no Preto. 25. Vamos para 26. Vamos entrar nos últimos 4 minutos de jogo. Paulinho. Botou a bola na frente, carrega, Paulinho, levou na linha de fundo, tenta o cruzamento nas mãos ali do goleirão. Churrascaria e choperia do Xandão, melhor cardápio da cidade, 20 pratos da sua escolha. 8 tipos de carnes, churrasco e você se serve à vontade. Olha o Vandinho, vem a bola ali do Jessé. Bota a bola para o João Guilherme. Mas São Mateus vai caindo de pé, né? Vai destacar a grandeza do São Mateus, não teve pontapé. A gente reclamava do confronto em que tivemos um elenco fantástico de um lado, outro do outro, e não tivemos futebol, mas hoje não. Hoje, olha que isso, cara! Vai ser? Que isso, amigo? Kiko, tá expulso o Vandinho. Deixou a perna ali o Vandinho, tá expulso o Vandinho. Tá expulso ali o Vandinho, o São Mateus perde o segundo jogador. O Peñarol vai jogar com homem a mais. 2-0. E o Peñarol está muito perto da final. Muito perto da sua quarta final, o Peñarol. Aí expulsa ali o Vandinho. É, amigão. Já estava difícil com um jogador a mais. Ficou difícil... em igualdade, e agora vai ficar mais difícil ainda com um jogador a menos, o São Mateus. Vamos caminhando para o final do jogo. Vamos caminhando para São Marretos e Peñarol no próximo domingo. Quarto campeonato, quarta final, vai o Peñarol. Aí decidir pela quarta vez, Neto. Levanta a bola na área. Tenta ali o André, botou na frente. Sobrou para o André, está sem goleiro. Preto salvou ali o Preto. O André ganhou o presentaço, ia botar no fundo da rede. O Preto fechou a passagem. Vai botar essa bola na área. Tá valendo. Sobe a bola ali para o Luciano. Acaba perdendo a bola ali, mesmo assim o rebote sobra com o André aqui do outro lado. Bota a bola ali atrás, Boca. O São Mateus vai se despedindo do campeonato. A decisão é Peñarol e São Marretos, próximo domingo. Realmente um jogaço aí. Dois ataques mortais. Teve o terceiro, mas acabou... desperdiçando ali o Diego. 3 vezes no ataque o Peñarol, num contra-ataque 2 gols. Eduardinho domina a bola, gasta o tempo, fez o cruzamento, chega o João Guilherme, faz o corte, bota a bola na frente, mata no peito, bota no chão João Guilherme. Veja aqui, São Mateus agora tem um homem a menos. Vem o Deivinho, foi tudo na bola, certinho o juizão, tava na bola. Jessé domina, tem 5 jogadores do São Mateus e um só atacante do Peñarol, Eduardinho. Aí começar de novo. Aí terminar o jogo.
Estamos por conta do juizão. O Peñarol é finalista da Liga 2024 pela quarta vez. Quatro participações, quatro finais. Perdeu as três, mas agora tem mais uma chance de levantar o título, Peñarol. O árbitro, que é jogo, passamos dos 30. 2-0. Mas parabéns ao São Mateus, o time caiu de pé, não deu um pontapé. Aquela entrada ali agora do Vandinho talvez seja a entrada mais violenta. O Leozinho tinha um amarelo, tomou o segundo, foi expulso. O Paulo Henrique foi expulso para o lado do Peñarol. Tá valendo. Fez ali a proteção, tá valendo. Vem carregando a bola, João Guilherme. Paulo. Domina a bola ali o Paulinho. Tá ali o Luciano na marcação. Preto. Faz o domínio ali o Preto. Faz ali a proteção. Bota a bola ali atrás pro Leandrinho. Vai terminar o jogo. O Peñarol é finalista da Liga. Vai carimbando o passaporte. Paulinho. Limpou na frente. Olha que ele olha para o lado, não tem ninguém. Galera, tá tudo dentro da grande área. Está de volta ali o Breno. Aí do giro de novo, tenta a bola. André fica com ela. Hora do contra-ataque, está sem goleiro. Quando o árbitro aponta! Final de jogo! 2-0 para o Peñarol. O time está na final da Liga 2024. O Peñarol bate o São Mateus por 2-0 e vai decidir o título. Vai decidir o título diante do Samarrentos. 2-0. Num jogaço, parabéns ao São Mateus. O time perdeu, mas caiu de pé. Chegar aqui no Edvanderson. Felizmente não deu, Edvanderson. Mas num jogo em que nós sabíamos que seria um jogo de detalhe, né? Felizmente, dois contra-ataques, São Mateus tomou os dois gols. Verdade, primeiramente, boa tarde. Só queria agradecer mesmo meus companheiros, minha equipe, todos que fizeram parte disso, entendeu? Felizmente a vitória não veio, mas acontece, né? Sempre que dá pra ganhar. Só agradecer mesmo. Parabéns, grande Edivante, essa grandeza ali do jogador. Chegar aqui no Eduardinho. Vai disputar a final. Quarta final, quarto campeonato do Peñarol. E o time vai pra quarta decisão, Eduardo. Bom dia. Pô, bom dia, Bianchini. Feliz, né? Rapaziada do Peñarol que merece. O moleque faz um esforço danado aí pra manter o time. Agora concentrar na semana, trabalhar bem aí, rapaziada, treinar, descansar. Domingo partir pra dentro, tentar ser campeão. Isso aí. Obrigado pela atenção. Valeu, Bianquinho. Tamo junto sempre. Belo trabalho, hein? Aí, grande Eduardinho. Chegar aqui na rapaziada. Não, já falei com o Bruno ali. Deixa eu falar aqui com o Paulo Henrique. Chegar aqui no Paulo Henrique. Quarta decisão. Como é que fica aquela sensação de fazer parte desse elenco e chegar na reta final, não poder pintar no campo? Como é que está o coração do Paulo Henrique? Tranquilo, porque a gente conseguiu o nosso objetivo, que era chegar na final, né? E triste também por não estar presente na final. Quarta final seguida. Espero que dá tudo certo na final. A gente vem trazer esse título aí para a rapaziada do Peñarol aí. O Peñarol só não foi na final quando não jogou o campeonato. Todo ano a gente monta um time muito forte. E todo ano a gente está chegando na final aí. Vamos ver se esse ano dá tudo certo para a gente poder levantar esse caneco aí. Obrigado pela atenção. Tamo junto. Grande Paulo Henrique batendo aquele papo aqui com a gente. Chegar aqui no David. Chegar aqui no David. Virar para cá, para a câmera aí, David. Que passe foi aquele ali do segundo gol? Você achou um espaço no meio de três zagueiros. Mais uma vez, Peñarol no final do campeonato. Bom dia. Bom dia, cara. Graças a Deus, hoje conseguimos sair com a vitória. Tava precisando. Eu, por exemplo, tava precisando muito. Já tem 4 anos que eu tô no Peñarol. Nunca consigo jogar um mata-mata.
Hoje estou feliz de estar aqui, de ajudar a equipe a chegar na final. Se Deus quiser, semana que vem vamos sair com esse título. Estamos precisando. Vai ser uma final de duas grandes equipes também. Afinal de contas, São Marrento também fez uma campanha. E os dois líderes, né, na primeira fase. Exatamente. Tinha que dar gente, né? Depois de tudo que a gente fez na primeira fase, aquele jogo, o último jogo que a gente fez, foi um jogaço. E creio que a final também vai ser um jogaço e que vença o melhor. Boa sorte para o São Marrento também. Obrigado pela atenção. Obrigado a você, tá? Tamo junto. David, batendo papo aqui com a rapaziada. Penharol está ali na final do campeonato. Chegar aqui no João Guilherme. O time caiu de pé, né, João? Era um jogo que nós sabíamos que seria o jogo dos erros. Dois contra-ataques, tomaram os dois gols e aí não conseguiu chegar a gol de empate. Bom dia. Bom dia. Infelizmente é isso, o futebol é isso aí. São duas grandes equipes. Foi isso aí que você falou, foi no erro, no detalhe. Um contra-ataque dos caras saíram na frente. E depois uma bela jogada trabalhada deles, fizeram um segundo gol. E é isso aí, vamos pra cima, que o próximo semestre tá aí. Vamos vir forte, Deus quiser, de novo. Agradecer o canal, né, o Diogo Canal, criador da Liga, responsável por essa competição fantástica. Chegar aqui na experiência chegar mais perto da câmera ali, Paulo, vamos caminhando para cá. Vou. A experiência, dentro de campo, jogador experiente, fora dele, um homem que, com recursos próprios, mantém um trabalho brilhante, né, na escolinha lá do São Mateus. E hoje o time, infelizmente, dois erros, dois contra-ataques, tomou o gol, não vai conseguir chegar a disputar o bicampeonato. Como é que está a sensação, você, que conhece muito bem esses garotos, alguns participaram da sua escolinha, Paulo? Bom dia. Bom dia. O grande, esse jogo, cara, é um jogo de detalhe, você não pode perder. Nós tivemos três oportunidades de fazer o gol e não fizemos. E aí, cara, um lance deles, uma jogada, uma primeira oportunidade que eles tiveram na frente, fizeram o gol. E aí, tomamos o segundo gol. Tivemos o Leozinho expulso, né, falta de cabeça também, porque esse jogo, o jogo tem que diminuir a falta, não pode estar vendo falta toda hora. Mas faz parte do futebol. Isso aí não é só ganhar, não. Tem que perder e saber perder. É isso aí que é a grandeza, né? Se Deus quiser em agosto, quando tiver, nós estamos aí com o mesmo time. É a grandeza de quem sabe que o futebol é feito de momentos. E o nosso time não tem que ter confusão, não tem que estar brigando, não tem que estar nada. Você pode ver o nosso time, em momento algum, xingou o juiz, faltou com respeito com o juiz. Eu falei isso aí, que o São Mateus caiu de pé. E que os outros não fazem. Vai ver jogador de outro time aí peitando o juiz, xingando de tudo quanto é nome. Pô, isso aí é feio, cara. Pra gente, nosso time não quer isso. Isso, Paulo, é aquilo, a sua cultura que você vem ensinando os garotos na escolinha? Eu ensino sempre as crianças, né? Não tem que jogar bola, não tem que estar discutindo com o juiz. Juiz, qualquer que colocar, você tem que jogar. Tem que ter respeito com o companheiro. Tá? Isso aqui é um momento de lazer nosso, né? Que a gente já não tem futebol em Itaperuna, hoje não dá tempo isso aqui ainda, né? Então temos que poder ajudar, respeitar o companheiro, respeitar o próximo, respeitar todo mundo, cara. Não tem que estar xingando, faltando com respeito com ninguém. Para encerrar, Paulo, você que faz das tripas o coração lá no São Mateus, ver o Diogo Canal manter aí esse trabalho, essa competição, como você falou, uma das poucas abertas em que a população em geral pode participar. Mas é, rapaz, eu peço a Deus que ele ganhe a eleição, que ele consiga um espaço no esporte, para poder incentivar. O futebol está acabando, está perunda, a gente não tem mais nada mais. Ontem eu vi uma entrevista do Edi, ontem o cara conversou com o Edi Pintinho, o cara que está com 80 anos, cara. O que ele fez ficou para trás, cara. Ficou para trás, ninguém deu sequência, entendeu? Eu ainda estou lutando lá no São Mateus, lá aquelas crianças lá, podendo, tentando agilizar, montando. Você vê que hoje nosso time aqui desse campeonato aqui, praticamente 70% é de lá do projeto, cara. Então, a gente, e peço a Deus que a gente vai para frente, a gente vai continuando com essa luta aí, não vai parar, não. Enquanto eu estiver com saúde, estou dentro do campo aí. Parabéns, Paulo. Obrigado, mano. Aí, grande Paulo. Eu acho que essa é a grandeza, né? Eu acho que é por aí, né? Eu acho que é assim que se faz o esporte, né? É dessa grandeza do cidadão entender que nem sempre se ganha, mas quando se perde de pé. Deixa eu chegar aqui no goleirão, que na minha opinião fez defesas fantásticas, né? É tão responsável quanto aqueles que fizeram o gol, porque se toma ali, a história teria sido outra. Penharol, quarto campeonato, vai a quarto final. Como é que é olhar e ver o título tão próximo? Rapaz, primeiramente, boa tarde. Rapaz, é porque eu primeira vez que eu estou fechando com eles aqui. Aí, para mim, é uma coisa muito boa chegar com os caras aí, que os caras deram a oportunidade aí de jogar, fazer parte do elenco deles aí. E é isso, nesse ano nós vamos chegar e vamos ser campeão. Fez duas defesas fantásticas ali, né? Pô, foi na sorte.
Nem falar que foi mérito, foi na sorte. Hoje foi foda. Mas vamos essa semana aí, vamos procurar e conversar. E domingo é tudo nosso. Já era. Boa sorte, obrigado pela atenção. Valeu. Paredão do Peñarol. Realmente fechou o gol. Tá ali a torcida do Peñarol. Vai chegar mais uma vez a ter a oportunidade. Chegou, né? Mais uma vez a oportunidade de decidir e levantar o título tão desejado. Agora eu não poderia deixar de destacar a fala do Paulo, né? Da importância dessa competição, do trabalho do Diogo Canal, da Liga. Nós precisamos sim de alguém que abrace o futebol. O esporte amador estava órfão há muitos anos, né? Para mim, que passei dos 50, sei muito bem o que é isso. Vi a Liga Itaperunense criar grandes competições. Na época, nós tínhamos o Noroeste. De lá para cá, nada se aproximou, a não ser agora o Mozart, que tem suado, tem tentado também. E aí a gente vê uma grata surpresa da liderança do Diogo Canal. Tenho certeza que as pessoas estão entendendo da importância desse projeto para o esporte, para os jovens e para a comunidade em geral, porque aqui você vê São Mateus, Surubi, Bedim, Laje, Retiro, né? Tivemos time agora de patrocínio, ou seja, é uma forma de unir a nossa sociedade, o nosso noroeste do estado do Rio de Janeiro e principalmente a nossa cidade de Itaperuna, que ultimamente, por causa das drogas, dessa guerra dita aí de facções, nós temos perdido tantos jovens de uma forma precoce. E a gente vê o esporte, que é uma arma poderosa para combater o mal do século. Chegamos ao final, agradecer o carinho, a nossa câmera vai ficar apontada ali para o meio campo. Agradecer o seu carinho e convidar você para o próximo domingo, 9 da manhã, só Marrentos e Peñarol vão decidir o título da Liga 2024 desse primeiro semestre. Gente, obrigado pelo carinho. Fiquem todos com Deus. Forte abraço. E até domingo, se Deus quiser. Liga 2024, a Casa do Esporte é aqui.